galera, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Pessoal, estamos aqui começando mais um episódio do nosso podcast da City aqui em Goiânia. Eu sou o Charles de Castro, para quem não conhece, esse aqui é meu amigo Bruno. Boa noite, pessoal, tudo bem com vocês? Estamos mais começando mais essa live hoje. Espero que vocês curtam, compartilhem a nossa like, nosso... Nosso, nossa de, live. Nossa live. Like. E dê like também. Uh, comente bastante. Like, comente bastante. Participe hoje. Participem vai aí, uma... mandando suas perguntinhas. Live muito legal, muito diferente aqui. É. Um papo super bacana. Né, By meu amigo Charles? É isso aí. E outra coisa, pessoal. Você que tá aí, que conhece o nosso convidado, que a gente não apresentou ainda, vai apresentar depois dos nossos, dos nossos patrocinadores. Pode mandar pergunta aí no chat. Você que conhece a, a vida íntima do nosso convidado, ele vai contar tudo aqui hoje para nós, né? Ou não? <laughs> Mas eu quero convidar você realmente a compartilhar, a curtir, se inscrever no nosso canal, tá? A gente conta muito com a sua inscrição para você poder participar, mandar sua perguntinha. Você precisa se inscrever no canal. E a sua inscrição é muito importante para nós, assim como o seu comentário, como seu compartilhamento também, tá bom? Antes da gente começar, como eu sempre falo, a gente precisa valorizar os nossos patrocinadores e os nossos parceiros. Vamos ver um videozinho aí do, da nossa galera e dos nossos parceiros e já já a gente volta. Dois minutinhos e a gente está de volta, tá bom? Até mais, tchau, tchau! Para você que pensa em construir ou reformar, na VitralFall você encontra tudo em esquadrilho de alumínio vidro temperado, forro pvc, espelho e teto vinílico. Tudo com qualidade e preço que cabem no seu bolso. A Vitralcó fica situada na Avenida Brasil número 447, entre ruas 11 e 13. Para mais informações ligue no 3353-0029. inovação é a nossa marca. E agora eu quero falar para vocês da Infotec, o melhor provedor de internet da região. Só no Infotec você encontra internet de qualidade, onde você não vai passar raiva na hora de baixar músicas, assistir seus vídeos e séries favoritos e jogar aquele jogo online. Aqui Pare de sofrer com a internet e mande mensagem agora mesmo lá no Instagram da Infotec, infotec.com.br. vista técnica e melhore sua internet agora com a Infotec. E falando um pouco também do Boteco 43, que é um grande parceiro nosso, um ambiente familiar onde você se diverte, leva a família, o namorado, a namorada, o marido, a esposa, os filhos, enfim, a família toda. Lá você encontra uma grande variedade de poções, bebidas, petiscos e muito mais. Faça uma visita e conheça esse ponte diferenciado. Siga o Boteco 43 no Instagram, arroba Boteco43 e fique por dentro das novidades e promoções diárias. Boteco 43, o melhor boteco Falando um pouco também sobre a Delacqua, que é um espaço totalmente pensado para quem gosta de se cuidar. Lá você encontra pilates, hidroginás, natação adulto, infantil para bebês, depilação a laser, estética facial, estética vítima, estética corporal e muito mais. Faça uma visita lá na Delacqua. Você encontra a Delacqua no Instagram, Delacqua Saúde e Beleza. Não perca tempo e invista em sua saúde. Agora voltamos, pessoal. Vocês viram aí alguns dos nossos parceiros, né? Dos nossos patrocinadores. Eu preciso também valorizar mais dois aqui, né? Que é o pessoal lá da Connect, né? Localize que é uma empresa hoje que tem muitas informações importantes no, no aplicativo deles. Presta atenção: o que, é que eles têm? Cupom de desconto para quem comprar através do aplicativo lá. Né, e alguns comércios lá que tem convênio com eles. Tem é, classificados, né, você que quer saber aí notícia de venda de produtos ou quer comprar alguma coisa, tem lá também. Lá tem vagas de emprego, então anúncio de vaga de emprego, você que está desempregado hoje, pode baixar esse aplicativo que se chama. É, Conecte, localize e lá você vai ficar aí por dentro também das vagas de emprego. Tem contato de entregadores, tá? Inclusive você que é entregador também, quiser deixar seu contato lá com eles, eles estão eles sempre divulgando os entregadores da cidade. Tem notícias, você que gosta de ficar por dentro da notícia, eu quase não fico por dentro de notícia, não, sou bem desligado, viu? Tem link de rádios, as rádios da cidade, para você escutar uma radiozinha aí também quando não tiver a fim de escutar o, o Spotify ou o YouTube. Previsão do tempo para você saber se vai chover ou se não, né? Além de alguns versículos bíblicos, curiosidades e também os links de todas as nossas lives lá, né? Do, do podcast tem nesse aplicativo. Sei, então você sabe, né? recomendo a você. Isso aqui eu decorei, <laughs> né? Isso aqui não tem como eu não saber. Então recomendo a você que não conhece, conecte, localize, vai lá no Play Store, baixa o aplicativo. Tem muita coisa boa lá. Você que tem iPhone, é, que usa o, o sistema iOS, aí você pode também usar. O link deles lá no, no, no Instagram e usar pela web, né? Pelo, pelo, pelo Google Chrome, algum navegador que você tenha no celular. Infelizmente, para o iOS não tem aplicativo ainda, mas dá para usar pela web, né? E pessoal, valorizar também aqui a melhor parte, né? Não desfazendo do nosso convidado, mas. Boa, menina, né? boa. Acredito que ele também goste demais de, de se alimentar com esse tipo de coisa saudável aqui. <laughs> pessoal. Dona Menina Bolas, você que não conhece ainda, recomendo a, a, a conhecer, a fazer o seu pedido lá pelo Instagram, ou pelo ICFOM, ou pelo WhatsApp. Lá no Instagram você encontra o contato de, deles lá, né, para fazer o seu pedido. Hoje eu acredito que seja um bolo de fubá, não sei, nós só vamos saber aqui na hora que for comer, que é depois da live. Infelizmente vocês não vão nos ver se alimentando desse bolo, mas vocês podem ter certeza que ele não vai ficar dentro dessa bandeja aqui, não. Então, faz o seu pedido lá pelo Instagram ou pelo Ikefome ou pelo WhatsApp lá na Dona Menina Bolas, que é o melhor bolo de Goianésia. Você que não conhece, recomenda conhecer. E você que já conhece, já comenta aí no nosso, no nosso chat né, aqui do, do YouTube falando se realmente eu estou sendo sincero aqui ou se eu estou mentindo. <laughs> Pessoal, é... apresenta o nosso camarada aí, o Brunão. Cara, hoje a gente vai receber um, uma pessoa aqui muito legal. Um criador de conteúdo, além de barbeiro, é, influencer digital. Uh, tem uns vídeos muito legal na internet. Para quem acompanha, sabe do que eu estou falando. E para quem não acompanha, vai passar a conhecer agora um pouquinho da história do nosso amigo João Vitor Lopes. Muito bem-vindo ao nosso podcast. Sinta-se em casa, cara. Vamos bater um papo super legal aqui, muito descontraído. O pessoal conhecer um pouquinho mais da sua história. Seja bem-vindo. Boa noite. Eu queria primeiro agradecer a vocês por esse convite, né? É uma honra estar aqui com vocês, que vem é, com esse podcast aí na nossa cidade. Isso aí é, para mim, é coisa de maluco, realmente. <laughs> é impressionante. Não só a coragem que vocês têm, mas o que vocês montou aqui. Realmente eu fiquei de cara. Na hora que eu eu queria parabenizar vocês, né, por esse estúdio, porque vocês vêm fazendo na cidade, não só trazendo informação, mas é, aqui é meio que uma forma de divulgação. É... Uhum. De divulgação de informação de tudo, tudo que precisar, é, pode ter certeza que o podcast, eu acho que ele, ele dá essa, é, essa visibilidade. Essa visibilidade né? isso. Não só para influenciadores, mas a pessoal que, que vem, que mexe com. Eu vi que vocês trouxeram o prefeito aqui, né? Uhum. Muito legal, achei muito top também. Então, assim, o podcast ele é muito bom, porque ele é aberto pra, ao público. É. Então, todo dia. Como vocês veem uma vez por semana, né? É. Todo dia vocês trazem uma coisa diferente. Isso é muito legal. E é muito foda pra nossa cidade. Porque <laughs> todo mundo olha assim e fala: é, quem, Eu sou de séries. A galera é. fala: Mas tem um podcast, né? <laughs> é. Gente, tem. Eu já falei pra vocês que é a capital do mundo. É, lá, tem é, tudo. Que tem de tudo mesmo. É, Você tá, tem é um... de tudo, inclusive, né, Bruno? Pois é, cara. O nome tá da empresa bom. tem de tudo então, aí, a empresa, ó. Chama tem de tudo lá. Tá? Sim? É. sim, mano. Aonde tem... tá que é? Aqui embaixo, aqui, ó. Perto da delegacia. Sim, sim. Não. Achei que você estava falando em sério, é, é. ah, ok. Ainda não lembro né, tá, quem estava numa tá um filialzinha de, lá. Anos, Deus abençoe. Oh, tá... Expandindo eu... e correndo e abraçando <laughs> o mundo. Tentando, é. Vou tentando Pegar só um pedacinho, então, já tá. Tá, tá bom. Aqui já tá bom, já. Eu tô contente com o aqui. Já dá muita dor de cabeça. Nossa, mais Imagina ter mais um, você tá doido. Pelo menos umas dez. Nossa. Nossa, é loucura, que cara. Tanto dinheiro e tanto de problema. <laughs> Meu Deus, é problema demais. O, o, o dinheiro diminui e o problema triplica. Ah, porque... Conversa, Caramba, quanto mais eu, problema você é dinheiro. Eu não não. Olha pra você ver, comércio hoje em dia é complicado. Você é comerciante. Não, não me não. Fala falar, não vale Eu vou embora. <laughs> você trabalha nas redes sociais e você é comerciante. Cara, eu juro pra você, bicho. Não que, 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 que desmerecendo, nem não, nada. Não, lógico quem mexe com comércio, mas cara, o pessoal que, que consegue eu vou falar a topar de frente é muito aqui. guerreiro, cara. Muito Exatamente muito guerreiro. o que eu penso. Exatamente o que eu penso. É, eu tinha outra visibilidade de comércio. Hoje é bem diferente, bem diferente. Achava é. que era só entrar e falar, é. oh, fumo <laughs> meu patrão, fumo. Eu... Seis primeiros meses só foi tapa na cara e morrendo na costela. E eu brinco assim, de certa forma, com um brinco, um pouquinho de de, de verdade. É. Mas eu falo assim, cara. O consumidor brasileiro, ele é muito exigente. Me diga isso, não. Muito Me diga exigente. Isso não. O cara. Só que, só que ele tem um problema, cara. Ele não sabe se pôr no lugar do cara que tá ali não, não sabe não Então, assim, eu, eu brinco com todo mundo, eu falo assim, gente, o brasileiro ele tinha que ser comerciante pelo menos um dia só da vida dele. Pra ele entender ah, o que, que é estar do outro lado do balão. Eu pediria uma semana. Um você dia pra sofrer. Tem que sofrer mais. que Um dia ele daria, já conseguiria dar valor. Mas e né, se um serviço. dia ele pegar um dia bom? É, tem um dia que é bom, é, não tem dia é, que é calmo. É aí o cara é tão assim que ele pega um dia calmo só e fala assim, seu serviço é, é fácil. É eu, eu queria eu ser trabalho, empresário. É, desse jeito. <laughs> Leva ele só no dia do, do, do fechamento de mês, do é. acerto de conta. que, você que pagar Exato, aí já dá uma complicada. Mas é engraçado, eu falo isso, cara. É, não, a assim, gente... a gente fala, mas eu vou falar pra você, a vida quando a gente vira comerciante, empreendedor, é uma loucura, mas Nossa, é uma loucura cara. que, não sei você, mas tem dia que eu sinto prazer na loucura que é. Não, é muito bom, é gratificante, que nem então, hoje eu parte chegue... que você gosta também, né? É, lógico, hoje eu cheguei, hoje eu cheguei com dois, três problemas, minha irmã mudando, mudança, descendo mudança, eu tinha cliente pra fazer uma progressiva, que já é demorado, é. eu já deixei minha irmã em casa, eu falei, não, maninha, não... Não vai, não vai pra barbearia agora resolver os problemas de lá, não, que eu vou resolver até na hora do almoço. Resolve o nosso almoço aí. <laughs> aí ela foi resolver o almoço. Aí eu falei, resolver a comida, o resto eu resolvo. Aí cheguei na barbearia, aí tem o, o Matheus, né, que trabalha com a gente, e eu deixei a chave com ele. Uhum. E eu tenho uma chave reserva. Ele falou, mano, eu perdi a chave, só que a minha chave reserva tem duas portas que não tinha a segunda chave. <laughs> Eu falei, sério? Ele, sério. Eu falei, pois é, essas coisas acontecem, né? <laughs> Mas aí peguei, já dei um jeito, já abri a barbearia, chamei o chaveiro, e ela arrumando almoço, tanto que foi almoçar, era que horas? Era duas, né? E aí fiquei, fui fazer progressivo, já cortei cabelo na hora do almoço e aí fui duas horas. Aí depois de duas horas que eu almocei, eu aí assim, falei caramba, que loucura. Antigamente eu, eu tinha muita mania de estressar, xingar, hoje eu fico Tá tranquilo, mano, tá zen, porra, tá Chega um momento que... Que calejado já. É... Chega um momento que você fala, mano, não tem como estressar mais não, se eu estressar... Só você minha mãe, ter... ela é muito de estressar. Você era? Furta... Hoje assim, ainda é né, um pouquinho, mas minha mãe em visto que ela era, é que nem eu falo, mãe, coloca uma música, bebe um café, a vida <laughs> vai passar de todo jeito, ela vai estar aqui. E é só é... isso, cara. Tem dia que eu, eu vou assim eu e eu, eu parei de xingar, sabe? Porque eu xingava demais. Dia que eu vou, eu falo: pra que eu vou falar isso, moço? Já tá na merda, você vai afundar. Da mais, né? é que nem eu falo, a palavra tem muito poder. Tem uns meninos que vai lá na, na barbearia e eles têm essa mania de xingar. Eu não gosto. Eu é, fico mano, essa questão da palavra. tem é mesmo, bololô tem uma palavra que não sai da boca dele. Toda vez que eu chega, eu falo: Bololô, pelo amor de Deus, <laughs> bololo, já te pedi, não xinga aqui dentro da barbearia. Ai, ai. Eu falo, Desculpa, cara, tô calmo, tô calmo. Aí ele tá, solta de novo: Bololô, pelo amor de Deus, não xinga aqui, cara. Essa palavra não, tem umas duas palavras que para mim é, ao é fim não anda. Aí eu falo: por favor, mano. <laughs> Não xinga, não. É. que atrai, parece, sabe? É. Porque quando eu xingava, parece que as coisas. Você notou uma diferença, Nossa, né? Nossa, você tá doido, parece que eu xingava. Eu o trem pra mim. É por isso que eu falo: eu acordo, você toma um café, lança uma dancinha ali. O meu você bom não gosta dia. de café muito, né, João Vitor? Moço, você tá doido. Acabou o café lá em casa, agora tem que sair pra comprar. Véio. Café lá em casa, nós tomar café que água. Ai, Minha irmã é. encabula, que eu chego lá com a garrafa, a garrafa tá aqui. Ela fala, ela as coxas, eu vou beber um café. Ixi, acabou. Acabou, Eu café. já falo pra ela, acabou. Acabou, eu <laughs> pego rapidão. Bebo dois, três, cinco copos ai, de uma vez. Mano. Ai, ai. Eu com café, eu tenho uma história meio estranha com café. Sério? Mano, eu não posso tomar café depois do meio-dia. De ah, nem, você tá que nem minha mãe. Isso é problema de velho, ai. meu Deus do céu. <laughs> não posso tomar café minha depois do meio-dia. De minha mãe, dia. minha mãe chegou ali, lá é na casa do, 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 do da senhora de Dai lá. A Valdina, ela de vó. Aí, chegamos lá, eu ah, beber café, minha mãe você tá doido? Se eu beber café agora, eu não durmo mais nunca. <laughs> eu falei, meu amigo, café qual Cara, que é qualquer energia. me um dá, eu, eu não perco sono, não, sério mesmo. Eu vou falar a verdade ser pra você. Pode qualquer ser. hora, se eu for dormir, eu durmo normalmente. Passei um perrengue, uns dois meses, mano. Não, só não que tem eu nada que atrapalhe meu sono. Na hora que eu descobri que era o café, eu já tinha tomado, já tava me topando até já. o fim não, da só vida. Só tem um trem que tira <laughs> meu sono, que é aquela, nós chamamos a pílula de estudante, né? que é a Ritalina eu acho uhum. tá doido você tomar um trem daqui lá você pode preparar com uns três dias não, não. Uhum. Uhum. nossa que trem porque eu já tomo muito café então aí eu mistura organizo... aí eu misturo a Ritalina o café é porque já acostumou também né é, o uma... já não sente Isso, mais não sente não agora se eu não tomar eu sinto. Se eu não tomar, eu dou tremedeiro, eu dou fraqueza, eu dou não, é, isso, indisposição. É. essa já essa acaba, cara. Já virou coisas... um viciado em café, é, então. É. Tem duas coisas que deixam meu dia pai. Tomar... Se eu não tomar café e chegar o dia eu tiver nublado. É? Não gosto Nossa, muito, não? Você vai assim e fala, é um dia bom. <laughs> Perdão falar, só, mas assim. É um dia assim. O nublado, ele é uma coisa média. Ele é assim, nem chove nem chuva. Aí você olha e Nem assim, chove como... nem sol. É o um mediano. Eu não gosto nada do mediano. Pra mim é tudo 8,80. Ou é sol e. Ou é chuva. É os extremos. Eu sou muito extremo. É amor, é ódio, é gostar <laughs> eu não gosto. Se eu gostar de você hoje, eu já gosto. Se eu não gostar eu também, eu não gosto. Já não tô aquele cara... Ah, eu não gosto de você, mas eu sou falso com você. Ah, eu sou falso lá na Baixa da Égua. Eu não gosto de você, eu nem vou comentar. É verdadeiro tá, até o... Eu... Não, é que nem... Mas que a galera gosta de você, né, João Vitor? Ah, eu acho. Eu acho que porque também identifica. Quem é mais verdadeiro, você ou é a Beca? A Beca... É porque, na verdade, tem muita coisa que fica calado, né? É, né? A, ela Beca... a, Beca, ela... a Beca ela não tem... Um negócio chamado limite, né? E nem <laughs> tá, toda... Não tem, cara. Ela tá aqui, ela Pum! solta um solta. e você olha é assim. Eu não, às vezes eu observo muito, olho e tal. Aí a pessoa fala alguma coisa e eu relevo. Tipo, relevo, fico mais na minha. Mas fico guardado com aquele trem. E depois, se eu falar alguma coisa que me machuca, ou que eu não gosto. No dia que eu ver a cara da pessoa, se eu olhar de frente, ou de longe, eu vou saber aquela pessoa ali fez tal Eu não quero, não, não gosto da pessoa. Nossa. Mesmo que depois que eu virei comerciante, muita gente fala assim, ah, mas. Essa era bem diferente antigamente. né? Hoje eu sou muito comunica comunicativo. Tem. Deixa eu fazer dez meses que né? eu com internet, com o Instagram. É, vou fazer um ano, mas sou muito comunicativo. Aprendi a comunicar. Eu sempre fui muito com comunicativo. Só que eu fiquei fechado três anos. Eu fiquei três anos fechado. Depois que eu mudei pra cá, eu me fechei. É, eu era que nem bicho. Tipo, sumiu, sumiu é, eu morava com os meninos. Até então eu morava eu e mais dois amigos. E eu e mais um amigo, na verdade, o outro chegou depois. Ou oh, se, se eu tivesse aqui com, com ele aqui, eu ia. Muita intimidade. Se chegasse alguém. alguém chegasse alguém, eu saía pro meu quarto, deixava ele lá. Todo mundo conhece dessa época e sabe qual era. <laughs> Eu trabalhava na bebe eu chegava no mercado, era só educação. Bom dia, bom dia. Chegava, fazia meu serviço ia embora, não falava calado. nada com ninguém. Entramos então, muito desagalado. Assim, é, porque eu tomei nos olhos um pouquinho aí, aí eu falei, rapaz, eu vou. Aí eu comecei a me desligar das pessoas, mas. Depois eu entendi que não é todo mundo que é ruim pra gente, uhum. entendeu? É que eu tomei muito zóio com amizade, relacionamento, é, pessoas falsas. E aí eu peguei e falei, pô, então ninguém me merece esse mundo. Tipo assim, eu acho que ninguém... <laughs> eu não tenho coragem... Eu fiquei um tempo sem ter coragem de ter amizade com os outros. Uhum. Porque... Eu evitar pra não ter o... Pra passar pela mesma Exatamente, coisa. Exatamente. Né? Porque, como eu te falei, sou muito 880. Às vezes eu tenho uma amizade sua... Eu te considero demais, aí você faz um trem comigo que você não tá me considerando. Uhum. Mas aí eu entendi que às vezes nem tudo que eu te considero, você me considera. É que nem amor, às vezes você dá amor pra uma pessoa demais, é, mas ela não te ama o mesmo vai tanto. Não é a mesma coisa. Não é a mesma coisa, é estranho, é muito complicado. Mas aí eu me fechei e depois eu me abri. É, eu cheguei a uma fase difícil da minha vida, eu tinha abri a barbearia. barbearia tava numa época difícil também, né? Eu tinha acabado de abrir, já não conversava com as pessoas. Já então, não tinha quase ninguém pra... É, quase ninguém pra conversar. Aí quando eu aprendi a cortar, que eu aprendi com o Yuri, aí o Yuri já tinha um, uns amigos. Então eu comecei a conversar um pouco dentro da barbearia, porque ele já precisava, né? Quando eu trabalhava com é, ele. É, senão você também assim, é, lá, senão ia é assim... Aí eu vi que ele tinha a mesma vibe que eu, de brincar, sabe? Uhum. Eu sempre gostei muito. Só que eu tinha me fechado. Aí eu comecei a brincar com os meninos e tal, as eu falei, rapaz, é, vamos fazer isso aqui. Tinha muito tempo que eu não fazia. Aí foi, cara. Aí eu comecei a me abrir, me abrir... Aí depois eu resolvi abrir a, a minha barbearia e eu falei, pô, e agora? Não tem nem amizade pra... Nem, nem, nem amigo ah, não vai vir cortar o cabelo. Nem amigo vai vir cortar o cabelo. Também. Aí eu tinha o um Hermes, que é meu compadre, ele já era que eu morava comigo, ele já era o contrário de mim. Uhum. Ele era o comunicativo. Já. Não, você trazer o Hermes aqui, ele dá três, três risadas pra você te comentar você já quer ser amigo do cara, <laughs> velho. Ele não dá conta, tipo assim, comentando, beleza? Ele já comenta e aí, mano, tá... sabe? Que, é que treino mais é bom. Aí o Hermes começou, porque na verdade o Hermes que me incentivou a, a cortar o cabelo. Aí o Hermes pegou e começou a trazer cliente pra mim. Aí os caras que me via no mercado. talvez esse cara é mal Paulo, com certeza que vocês falavam. <laughs> eu sei que falavam, que se fosse eu, eu falaria. É. Aí começou a ter intimidade, brincar. E os caras, velho, não sabia que você era assim não. Eu falei, mano, pois é. Você foi mudando o pensamento do povo, né? Foi mudando, é. Porque a gente passa umas fases da vida e foi bom pra mim, sabe? Mas eu não quero ser aquela pessoa mais. Eu não quero ser aquela pessoa fechada. É, às vezes depressiva. Guardar as coisas pra mim, eu não quero, não. Eu tô foda, joga pro mundo. Rapaz, eu não guardo mais nada, não guardo a cor de ninguém. E outro que eu não tô nem mais com ninguém. Tipo, assim, antigamente eu muito me importava, uhum. sabe? Com o que os outros iam falar, com o que os outros ia dizer, se tava falando bem, se tava, não. O que, que ia pensar de mim Eu falar pra minha mãe? Hoje? Hum. Mãe, separei. parei, a senhora sabe, né? Nove meses na dentro da sua barriga. É que ela vira pra mim e fala, meu filho, não adianta mentir pra mãe. Eu te conheço da hora que você nasceu até hoje. Eu sei a peça que você é. Então é isso, minha mãe já sabe do jeito que eu sou, eu não preciso esconder nada. Na verdade, viver. o que importa para você é o que ela pensa de você. Só e isso, pode. na verdade, o, o, o que importa um pouco é isso, porque. Cara, eu acho que minha mãe é tudo, né? Então, uhum. se eu não importar com o que ela pensa, não tem sentido a vida pra mim. Se ela me conhece do jeito que ela me conhece hoje, hoje tem sentido. Hoje ela acha bom. Hoje ela aprende comigo. É. Que nem o negócio da música, café, distrair a cabeça. Ela aprendeu comigo. Ela vai falar, meu filho, eu faço igual você, porque é o que traz alegria, velho. Você tem que fazer um trem que faz sentido pra você. É, eu ficar sentado aqui né? depressivo vai fazer sentido? Às vezes, pra mim, no momento que tá fazendo. Mas faz, cara. Tá o mundo tempo. passando, o tempo passando. parado E eu parado aqui, que sentido faz? Eu fechar dentro de casa? É, para mim, não tem sentido, cara. Hoje, para mim, realmente, o sentido da vida é viver ela. Até porque eu não arrependo nada que eu fiz para trás. Mas eu, eu arrependo de coisas que eu não fiz. Uhum. Ixi, Geralmente, arrependi. Muitas pessoas se arrependem é disso É, mesmo. cara, e hoje assim, deu na teia, eu faço, é. Vou fazer isso e tal, eu faço. Não tô muito preocupado, não. Uhum. A única pessoa que eu tenho que honrar é minha mãe. Se ela acha que tá de boa, eu não tô nem aí. <laughs> ela já viu o bebo, ela já viu dançando. Mas você tinha, tipo, um, uma retração ou um medo de ela te ver assim antes dela ver ou não? Ah, eu, minha mãe eu demorei 19 anos pra. Assim, me abri com a minha mãe, né? É, né? Eu demorei 19 anos. Aconteceu umas treitas aí, depois disso que eu reabri com ela. Mas eu tinha muito medo da minha mãe, nossa. E aí era uma época difícil pra nós, mano. não conversava, não. Uhum. Na cara sábado eu demorei 19 anos pra falar que eu amava ela. É, Foi mesmo. uma época difícil. Eu não mas gosto hoje... de falar isso, não. Mas hoje tá de boa. <laughs> não, hoje. nós três estamos né? quatro. Nós quatro é muito seco. Hoje nós aprendeu muito. Hoje nós chega, se abraça. Eu te amo. Não mãe. tinha isso antigamente. Ah, meu Deus do céu. Adão, eu entrava lá, dentro né? de casa. Minha mãe gostava na Gostava não, minha mãe era seca. Mas acho que ela tinha medo também. <laughs> sei lá, acho que sabe aquela pessoa que ela é tão tosca que, tipo assim, ela tem medo de mostrar fraqueza? Uhum. Minha mãe. Acho que minha mãe era de jeito. E aí pegou, passou o tempo, cara. Hoje nós é de boa. Hoje nós saímos juntos. Então ele mora aqui também. Não. Só eu que aqui, mas minha Pode beber? Pode, era isso é ah, mesmo. Eu esqueci de falar. Nossa, cara, eu já tô aqui já ansioso pra tá beber. Tá tranquilo, essa... tá tranquilo? Tá tranquilo, sim. Ou você tá meio tenso? Hum. Tem muita gente aqui já participando. Pessoal, reiterando aqui, se quiser fazer alguma perguntinha pro nosso convidado aí, aproveitem, tá? Essa é a hora. Aproveita, meu, sei que hoje eu vou falar pra vocês, eu tô por conta. É, ele tá aí só pra maldade. Meu Deus do céu, não posso <laughs> sair pra maldade, não. Se eu <laughs> sair pra maldade, esse estúdio aqui fica pequeno. <laughs> ai, ai. João Vitor, eu queria saber de você, cara. É... Da onde surgiu essa inspiração de fazer os vídeos e... A questão da barbearia também, foi tudo junto, ou, se você, ou você primeiro barbearia e depois um tempo foi fazer os vídeos. Cara, tem gente que fala assim, as piores decisões que eu tomei foi bêbado, as minhas foram as melhores. É, né? Foi as melhores. De quando, desde a faculdade até o que eu sou hoje. Toda vez foi bebendo, cara. Tipo, uma época eu tava bebendo com os amigos e tal. E aí outra coisa é alguém duvidar de mim, sabe? Aí pegou, falei... Tinha uma e Você não ser desafiado, não. Não, não. Se eu quiser fazer uma coisa e eu comentar com vocês, você falar assim, ah, não, isso não vai dar certo, não. Não faz isso comigo, não. É uma coisa é dar um tapa, que eu vou fazer dar certo e vou fazer você calar a boca, <laughs> entendeu? Mas se eu quiser fazer a coisa e você uhum. duvidar de mim. É, é que nem aconteceu, tinha Malu e a Luma que sempre me gente a estudar, eu sempre fui o galera do fundão, todo mundo sabe. Dava trabalho e a forma mais fácil que eu via de, de sei lá, de passar de ano era colando os outros. Sei. Sempre fui bagunçado, eu não sabia o que era universidade, até meus 19 anos, a faculdade para mim era uma coisa de rico, não entendia muito, nem... Ou não sabia o que era um vestibular, eu tava no terceiro ano e não sabia que era um vestibular. Enem, sabia, mas não sabia nem encaixar minha nota no Enem numa uhum. faculdade. Eu não sabia de nada, aí a Malu e a Luma... Quer mandar um beijo para ela, Eu acho que não sei se ela está vendo, porque ela está em Anápolis, né? Então é muito difícil. A gente comunica pouco. Elas começaram a me ensinar. Faculdade, é isso. Você tem que pensar no seu futuro e tal. E eu naquela vibe, assim, de molecão, né? Eu não tô nem com isso não e tal. Aí eu tive a oportunidade de uma empresa e aí pegou... Comecei a trabalhar nessa área. É, eu sempre fui apaixonado pelo agro, né? Pelo campo, por roça. Eu sempre tive esse contato, assim. Meu time ensinou muito isso. E aí a gente vai conhecendo... para a gente conhece um, um certo... Uma certa coisa assim parece que o trem vai só encaixando, rola, sabe? Aí é, meu tio foi me levar muito pra roça, aí depois eu aprendi a andar a cavalo, aí apaixonei. De quando andei em cavalo, eu falei, não, isso aqui, meu. Isso aqui tá doido? Moça, que é vida, meu patrão. Você sobe no trem assim, ô, oh, maior liberdade Sim, do mundo, mano. vendo bater na cara. Oh, é bom demais, cavalgado, eu sou apaixonado. Aí pegou um, um bendito dia, nós estávamos num boteco lá, e aí tinha até um rapaz que trabalhava com nós. E aí pegou elas conversando sobre faculdade e tal, e um dia eu cheguei lá. Aí tinha um agrônomo lá na minha empresa, né? Aí um dia eu cheguei e falei, cara, como é que você fez pra, pra ser agrônomo? <laughs> aí ele explicou, né? Que tinha feito vestibular e passado, e formou. Você achava que era mais difícil do que ele? Sim, sim, sim. Nu? Uh, e eu conheço gente que ainda acha difícil. Hoje, sempre quando eu vejo uma pessoa que não tem conhecimento, eu falo, cara, não desiste, que é o trem mais fácil do mundo. Seja é, assim, federal é um pouco mais difícil, é claro. Mas quando a gente quer, cara, não desiste, não. Uhum. E aí pegou, ele me explicou, me explicou, me explicou. Aí um dia eu falei, não, mas eu tô aqui. E aí tinha, é, tinha gente que gente trabalhava na empresa que tinha 30 anos de empresa e entendia a mesma coisa dele. Porque o cara já é bem vivido. Eu trabalhei 35 anos no RAM e tal. Eu falei, uai, para que que eu preciso de diploma? O cara tá aqui e ele entende a mesma coisa que ele". E aí era era até o Renato, nossa, ele é minha inspiração até hoje para estudar para agronomia. Aí pegou um dia eu tô bem lá e tal, aí tinha um, acho que tinha um de 35, um de 30 anos, uma de 28 e um de 15. Eu falei, nossa, tem quatro na minha frente pra me pegar uma gerência aqui, né, patrão? <laughs> falei, não, mas vou ficar aqui. Aí fui aprendendo, aprendendo. Aí um dia, cara, é, eu falei, eu não lembro, acho que foi até com o Renato que eu falei pra ele, não, mas eu vou ficar aqui. Então, tá, Renato, estuda, Joãozinho. Estuda, estuda. Aí um dia eu sou curioso demais. Ninguém sabe disso, meu Deus. Aí eu descobri a senha lá, né, dos computadores. Aí eu peguei o salário. Sim. Aí tu puxei o do Agron. Ninguém ganha mais lá. Tanto. Aí eu puxei do cartão tinha 35 anos, tanto. Na época eu acho que era pau a pau, ou o cara tinha 35 anos, eu ganhava mais. Não lembro, sabe? Mas assim, eu sei que era um salário bem assim. Ele ganhava mais pela, pela, pela experiência que tinha do que pelo. É, eu acredito que sim, mas assim, eu lembro que era, era quase uma média salarial quase igual, sabe? Uhum. Aí eu voltei lá na salinha dele e falei, mano, por que, que você ganha esse tanto? <laughs> aí ele falou assim, não, João, eu estudei e tal. E aí ele me explicou, e eu bobão demais, tinha 18 anos, tava indo pro terceiro. Aí eu falei assim, mas quantos anos que é? Ele, 5 anos, eu fiz 5 anos estudando. O outro tá 35 trabalhando, tem 30 anos que ele tá perdendo. Não, peraí. Eu falei, moço, me explica esse trem aí, mano. Tá, foi muito bem feito. Aí, pegou, eu falei, rapaz, eu vou estudar. E botei na cabeça. Vou estudar, vou estudar. Eu fui conhecendo na área, conhecendo a área, já trabalhei, já tava apaixonado pela área. Uhum. foi agronomia ou veterinária. Aí, eu lembrei que eu não gosto de ver sangue. Falei, não, veterinária não vai dar certo, não. Já, já deu errado. Então, vai, vai agronomia. Aí foi, eu conheci Goiânia também no mesmo ano. Uhum. Aí vi que aqui tinha faculdade, aí eu tentei na. No... O IF de lá também, que lá tem, né? Foi, cara. Aí foi bem isso. Aí um dia eu tava lá e um cara falou assim pra mim. Eu falei assim, eu vou estudar lá em Goiânia. Tinha passado no vestibular já. Minha mãe duvidando de mim também. <laughs> falei, eu vou fazer faculdade lá em Goiânia. E aí, vai nada. Falei, vou. Beleza, moço. Isso acho que era novembro pra dezembro, eu passei. Rapaz, e deu janeiro e eu falando pro povo, eu vou fazer faculdade, eu vou fazer faculdade. E os caras da loja riam de mim. Quem sabe que eu bebo cachaça, e ah. assim, meteu louco. Aí um dia um falou assim pra mim: você, cachaceiro, jeito que você é? Não dar conta de fazer nada da sua vida, não. Você. Aí tocou no Você vai né? parar num, num boteca. Eu falei, o quê? Zé, você tá moscando, você vai ver. Aí foi, cara. Aí pegou, passei no vestibular, fui lá, conversei com meu patrão. Falei, ah, ajeita pra mim, me manda mandar embora e tal, te devolvo. Aí ele ajeitou pra mim. Eu lembro que eu vim com uns 6 mil e alguma coisa. Paguei o aluguel e veio e E peguei, paguei 3 meses de faculdade e os caras, desacreditando, não, não logo que você volta. Eu falei, moça, esses caras é bobinho era demais. Não, você, isso aí, né? Tadinho, eu tenho a dó da pessoa que tenta me desafiar. <laughs> aí pegou, comecei. Aí, cara, fui entrando, entrando, quando eu vi um ano. E loucura, e correndo atrás, e correndo atrás. E, e aí deu certo a, a faculdade, sabe? A questão da faculdade. Aí. A questão do, da barbearia, que veio primeiro, foi. A barbearia onde um eu mormo estava quebrado, Liz, sem dinheiro de tudo, mano. Aí, você não sabia cortar ainda, não. Não, nós quebramos umas três vezes. Aí dessa vez gente tinha quebrado de novo. Nós já trabalhando e tinha quebrado, moço. Eu falei, cara, como é que faz? E o Hermes falou assim, João, você não corta meu cabelo, não? E o homem você sabe, né? O homem é prosa, né, velho? Eu falei, Zé do céu, e eu corto, hein? Eu tenho coragem. E ele disse, você tem coragem? Eu tenho. Eu falei, eu tenho, aí você não tem não? Ele falou, tem. Eu falei, e eu, e eu corto o seu? Eu falei, não, aí não. <laughs> eu falei, eu vou cortar o seu, mas vai é cortar o meu, não. Eu aguento esperar eu arrumar dinheiro. Aí tinha uma máquina lá em casa, a mundialzinha, fraquinha, e eu, de um vídeo no YouTube rapidão, assim. Volume 2, assim, rapidão. Trrr, falei, ah, é moleza isso é aqui, patrão. É nham, nham. Hoje eu sei, que era uma cagada ah, que eu é, fiz, é. né? Aí na época eu falei, aí, meu patrão, e ele olhou. Nossa, o Hermes ele, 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 chega a ser bobo. Tão gente boa, que ele olhou assim no espelho carai, velho, você nasceu pra isso aí eu falei assim, eu também acho aí beleza, na madureza é uma questão não, né, e nós uhum. sempre nós morávamos juntos, conversávamos demais, brincavamos era a única pessoa que eu tinha contato um dia bebe, nós bebe, bebe igual a cabaça, ele falou assim, por que, que você não abre uma barbearia? eu falei pra ele assim falei, por que que eu não abro uma barbearia? é mesmo, né e aí foi, cara, aí pegou ele falou, você vai abrir uma barbearia? eu falei, eu vou ele, vai mesmo? eu falei, vou, mas não confia em mim não e você vai abrir mesmo? Eu falei, vai. E começamos nesse treino. Outro dia ela acordou cedo, olhou um pro outro, não ressaca. Lembrou? Não, deixou quieto, que nós tava muito bem. <laughs> Passou um dia, aí eu ia pegar a férias no mês 10, nós começou a trocar ideia, amadurecer, sabe? Uhum. Aí, já, não tava é, não, aí de boa, mano, você vai abrir mesmo a barbearia? Eu falei, ai, cara, achei que você tava brincando. E ele falou assim, eu boto que você dá conta. E eu falei assim, é mesmo? Aí eu conheci, eu trabalhava na Beve, eu conheci a Mariene, e o filho da Mariene, que é o Yuri. Que agora tá em Londres, ele tá me assistindo. Um beijão, um abraço pra vocês aí de Londres. Pegou eu e eu, eu troquei ideia com ele, sabe? E, e ele falou assim: Uai, você quer aprender? Eu falei: Quero. Só que na época também eu, tava, eu tinha acabado de voltar de férias, eu tava sem dinheiro pra pagar o curso. Aí eu falei assim: Eu quero, mano, mas não tem dinheiro agora, não, velho. Aí ele falou: Não, eu te dou 30 dias. Aí eu tinha cartão. Eu falei: Mas aí, aí eu, te, eu te parcelo um cartão. Eu falei: Não, mano, mas meu cartão esse mês eu não dou conta, não. Ele não começa a aprender lá, depois 30 dias você ajeita. Eu ajeito pra você, você me paga, passa o cartão, as parcelas. Aí eu comecei a aprender primeiro, o cara confiando em mim. Uhum. Aí depois de 30 dias que eu paguei. Né? Aí foi, cara. O Yuri me ensinando, me ensinando, acho que. O Yuri. Acho que com 3 meses eu já cortava, com seis meses eu já era. Já uhum. era bonzinho, uhum. sabe? Mediano, assim, pra não falar que eu era bom. Uhum. Aí foi mês 10, eu falei com o Emerson, mês de fevereiro, 2019, mês de 10 de 2019. Mês de fevereiro de 2020 eu comecei. 2000... Não tá 21? é 21? 2021 eu comecei a aprender. É, 2020, então, foi a ideia. 2021 eu comecei a aprender. E mês 10, 2021, eu, eu, eu abri a minha. Na loucura, assim. Eu vou abrir a minha, tinha conversado com o Yuri. O Yuri pegou e me apoiou também demais. O Yuri falou assim, porque, sabe, ele me ensinou, ele, ele sabia da minha capacidade. Não sei, ele, ele me apoiou. Eu pensei que ele ia falar assim, não, não vai dar certo, você, não. Pra lá. É, porque ele já era barbeiro, ele tinha tinha barbearia, então. Assim, eu acho que não tem concorrência entre barbeiro, porque cada um tem seu barbeiro, sabe? Uhum. E aí ele pegou e falou assim, cara, então abre Joãozinho. E tal, e eu peguei e abri ali na minha barbearia. Pra mim era orgulho, pô. O cara me ensinou e o trem começou a andar, rapaz. E aí todo mundo falava que também não ia dar certo, lá na minha cidade principalmente. E aí um dia eu cheguei e falei, mãe, eu vou abrir. Minha mãe, sério? Eu falei, sério. Dona Eva. Dona Eva, minha mãe é Você foda. Tá assistindo aí, ela. É, né? Dá? Tá. É, sabe? <laughs> ela aprendeu a comentar, meu Deus. Certeza que a dona Eva aprendeu a comentar, que ela aprendeu agora a comentar as coisas. Aí pegou, falei, mãe, eu vou abrir. Aqui, eu te amo filho. Aí, ela sempre fala isso, também tinha uma mãe. Aí pegou, ela falei: mãe, eu vou abrir, minha mãe. Minha mãe sempre é medrosa, sabe? Porque minha mãe é do que tipo, sei lá, minha mãe é. Acho que ela tem muito medo de algumas coisas. E aí pegou minha mãe, toma cuidado, meu filho. Eu acho que ela tá com medo de eu quebrar, né? Aí ela foi não, moço, vai dar certo. Aí eu abri e foi, deu certo de novo. Toda vez que alguém duvida, dá certo. Aí os vídeos foi do mesmo jeito. O Wainer começou. O Wainer é um dos, dos melhores titãs que eu conheço. E aí, um pouco, foi o Wainer que me deu a ideia. Porque eu já gravei vídeo no YouTube lá em 2015. Acho que foi 2015. Eu tava, até tava revendo os vídeos ontem. Então, eu já meio que já tentei entrar nessa. Uhum. É, eu não, não continuei porque eu não tinha telefone para gravar. Não tinha computador para editar. Então, sempre... Às vezes, o Vitor, acho que editou uns vídeos para mim, né? O vídeo já era um. O Vitor era um vizinho meu. Eu gravava o meu telefone e nós punhamos no computador. Na época eu lembro que tinha aqueles. Como é que é o nome? Cartão de memória, né? De é. 8 GB. Aí tinha um dia que eu ia gravar, acabava a memória. <laughs> aí eu ficava depressivo. aí voltava. <laughs> aí ah, Vitor gravava de novo. É, aí o Vitor já tinha computador já e o Vitor pegou, colocava os três para mim, nós editava lá e postava no YouTube, sabe? Na época começou aí. ir. Aí depois eu desisti por conta dos outros falar. Uhum. Aí do YouTube foi do mesmo. Do, do Instagram foi do mesmo. Mas do, era mesmo do YouTube era do mesmo sentido que você faz hoje? Eu acho que na época... Não, era, porque na época a vibe era desafio, né? Era, ah, sei. Era a vibe mais de desafio, né? vlog, esses três, né? Então na época era mais ou menos isso, mas era mais de humor. Eu, eu até... Eu gosto muito de vídeo de humor, cara. Eu só não faço por falta de tempo. É, né? É, eu gosto demais, acho muito engraçado. Se alegrar os outros é bom demais. É, nossa, é bom é, demais, cara. Tem feedback muito positivo é, também, Nossa, né? demais. E aí foi nos vídeos, a Wainer começou... Aí, eu já segui a Rebeca? Não, eu não segui quase ninguém. Eu acho que eu tinha mil seguidores. Não tá inteiro assistindo. Oh, a faculdade, aquela faculdade é foda. Amanhã, você amanhã tem aula lá ou não? Tem, tem. Amanhã, então... Hoje eu acho que eu não volto, não, mas amanhã é certeza. Aí começamos. O Ener começou a empinar a moto, cara. Ele é um, um dos melhores titanzeiros que tem. E eu sou um cara assim. Eu não entendo, sabe? Não, não sou de pegar racha. Minha moto é só aquele trem de, <laughs> de trabalho, aqueles velhos, hein, que vai em que de moto. Eu sei. Mas aí eu, o Enner começou a fazer vídeo, e aí começou o trem a dar certo, sabe? E aí o Emerson começou a me mostrar, e aí eu fazia muita coisa nos melhores amigos. Nessa época eu tive um, um, um problema de relacionamento, então eu tava muito na minha, sabe? E aí comecei a ir pros melhores amigos. Conheci uma galera muito gente boa, as Marias, né? Que é a Maria Eduardo e a Maria Luísa. E aí elas começaram a falar assim: João, solta pro povo isso aí. Essas brincadeiras. Tem dia que eu tô lá do nada, eu lanço uma. Uma brincadeira, assim, tão sem graça que é engraçado. Sei. Aí elas. Eu passo vai... umas com o Otávio também no meu Instagram de vez em quando. Não, Fala tem gente... que curte. Não, é engraçado. Nossa. e é. a Maria Eduarda, que estuda comigo, e tinha a irmã dela com a Malu. A Malu, na época eu acho que ela, ela era, já era blogueira, e aí pegou, começou a, a falar: solta pro mundo, solta esse trem. E eu tinha 10 melhores amigos. <laughs> solta, solta, solta. Aí eu meio que fiz uma promessa com elas, assim. Que no outro ano eu ia fazer. Janeiro ou fevereiro, não lembro a data. Que era desse ano. Era certeza, certeza e tal. Foi, cara. Um dia, um belo dia eu acordei. Bom dia, meu filho. jeito que eu falava pra elas lá. Eu soltei pro mundo e todo mundo. Hã? Quem que é essa pessoa que tá, tá no Instagram <laughs> e tal? Aí eu peguei e falei lá. ó, oh, gente. Eu... Era Rios, você começou a fazer? Não, eu comecei a fazer stories normal primeiramente, ah, claro. porque eu não, não dava conta. Você não tinha muitos seguidores ainda, não, já tinha. tinha mil, moço. Tinha. Eu comecei com. Era mil? 1.200, era a galerinha assim... Mas o povo já veio querer saber quem é. Aí começou pô, povo, vai que, que tá acontecendo? Quem que eles vão e então, Tal aí a galera que já me dá conhecer, eu falava, ai do nada, você tá soltando pro o mundo assim. mano. <laughs> eu vai, aí começou os rios. Aí começou os rios. Aí fui soltando rios. Aí tanto que tinha aquela na época eu comecei com aquela, quem sabe é? Tem muito tempo que ela não aparece. Até falei que minha mãe ainda vai voltar. A ela aquela era um personagem feminino meu, era não é? Que as roupas dela tava em casa <laughs> até hoje. E aí foi, cara, foi indo, foi indo e o pessoal apoiando. Ou oh, não tem nada melhor. Você pode escutar. Sei lá, eu acho que eu... eu já tive uns dois haters na minha vida e já escutei muita gente falando merda. Mas quando a pessoa fala um trem bom pra gente. Muito eu bem. tenho uma menina que eu tenho até uns prints. eu gasto, guardo muito print. Ele falou assim, cara, você é o motivo da minha depressão. Tipo assim, cara, não tem nada que paga. Nunca. Dá até vontade de chorar, que eu não que era foda. Um <laughs> dia ele falou assim pra mim me mandou uma falou Mano, você. Acaba com a minha depressão. Falei, não faz não, mano. Ele <laughs> falou, mano, acaba. Falei, nunca mais, eu vou parar. Nunca mais. Falei, não. Tanto de gente que a gente ajuda. Porque. Às vezes você nem sabe. Não, né? moço, você tá doido. Tanto de mensagem conhecer. Desculpa chorar aqui. Não, É que é, tá falando, bom, que, que é muito bom, velho. Você. Às é vezes. Gratificante, Nossa, você né? tá doido. Às vezes as pessoas veem a gente como um nada. Mas tem tanta gente que dá valor, velho. que chega na gente e fala, velho... você é foda, mano. Tipo, fala, carai, velho, você salva o meu dia. Eu recebo muita, velho. Salva meu dia, você é meu antidepressivo diário. Se eu fico sem um bom dia, o povo manda, cobra, sabe, velho? Ou oh, não tem você nada melhor. Fazer não mais, tem né? dinheiro que paga, não tem nada, cara. Não tem nada, às vezes me falta tempo. Eu peço desculpa lá, falo, velho, não dá. Fala, velho, oh, eu, quando eu acordo tarde, esse dia que tipo, eu bebo, já tem 8, 10, 20 mensagens assim. E aí, o bom dia, o bom dia, tô esperando. Uhum. Cara, o dia que esse menino me falou isso, eu fiquei pensativo. Aí depois veio um menininho, acho que tem uns 10 anos, ele era do Sul, sabe? Aí o povo estava criticando meu cabelo e tal. E ele pegou e mandou mensagem. Fala assim, oi, tudo bem? Aí eu vi que era uma criança. Aí eu falei, oi, tudo bem. Aí ele falou assim, nossa, o povo me xinga na escola. Aí eu peguei e por que, Zé? Aí ele falou assim, mãe. Porque meu cabelo é igual ao seu e a sua eu sou uma mulherzinha. Falei, ah, não. Vai tomar nos olhos. <laughs> aí eu peguei e falei pra ele, meu filho. Não dá moral pra esse povo, não. Que é gente ruim, sabe? E outra coisa, se eles continuar, você vai contar pro seu pai e pra sua mãe. Você não deixa fazer isso com você. Você não é mulher. Não é eles que te definem o que você é. Então, você já contou pro seu pai e pra sua mãe? Ele falou assim: eu. Eu reclamei pra, pra professora e tal, aí eu acho que eu vou cortar meu cabelo. Aí eu falei pra ele: se você corta, se. Realmente você se sentia vontade, entendeu? Uhum. Se você não se sentia à vontade, fica com seu cabelo grande. E não dá moral pro que os outros falam, porque eles estão com inveja de você, que seu cabelo é muito bonito, que eu vi as fotos dele, né? Uhum. Ele é tinha o cabelo igual o meu, só que loiro. Aí eu falei pra ele, falei, velho, meu filho, procura seu pai, sua mãe, e fala pra ele, não deixa acontecer. Eu falei, falei no Instagram, falei, gente, não deixa acontecer isso. Não deixa, não é uma geração assim, é claro que tem muito mimimi, mas pô, velho, o menino tem que cortar o cabelo que ele gosta. É, por causa de pessoas é de crítica, ridículas. Né? É. E por causa, assim, de falta de educação, que a mãe não dá educação em casa. Porque se a mãe dá educação em casa, eles não chegavam na escola pra fazer um trem desse. Uhum. Eu, eu odeio esse tipo de coisa esse tipo de atitude, sabe? Hoje, acontece comigo, eu nem importo. Mas com criança, velho, eu acho que. É pesado, né? Nossa, você tá doido. Aí depois você vê tanta merda no mundo acontecendo, às vezes uma criança é revoltada, às vezes é uma pessoa sem. É, que não sabe, que nem criança é inocente mais cara. É. Criança é o trem mais inocente que tem. Isso pode causar um trauma muito grande pra um vida inteira O Um trauma da véio. vida do cara. Às vezes se tranca, se fecha, não conversa com os pais. Então, um dia que eu escutei isso dele, aí eu falei, pô, velho, você tá doido, o mundo é ruim demais. Aí eu falei, eu quero só... Eu não sou a melhor pessoa do mundo, mas eu quero só ajudar. Uhum. Direto eu troco ideia com ele. Às vezes eu deixo ele no vácuo e falo, meu filho, não é todo dia que eu consigo te responder, sabe? Ele é... tem acho que tem 10 anos. Ele, ele, é, ele é de Santa Catarina, eu acho. É ele é do ruim. Sul. Aí é, eu falei pra ele, meu filho, eu, não é todo dia que eu posso te responder, sabe? Mas sempre que eu puder, eu vou te responder. Aí ele já até postei uma foto com a camiseta do Brasil, ele falou. Falou assim, ô João. Falei, Oi, meu filho. E ele falou assim, eu, eu comprei a camiseta igual a sua. Eu falei, sério, sério. Ele mandou uma foto, eu falei, tá aí, parabéns, ficou bonito. Aí esse dia eu conversei com ele sobre o cabelo, né? O que, que ele tinha decidido. Ele falou assim, não, eu conversei com a minha mãe, minha mãe foi na escola. Aí parece que a mãe dele foi na escola e tomou as providências, sabe? Aí pararam de brincar com as brincadeiras sem graça com ele, aí dizia que tá com o cabelo grande ainda. Eu falei, ah, então tá bom, então. <risos> <risos> eu acho que tem que ser assim, cara. E educação vem de casa. Rapaz, tá doido. Se eu... Acho que se eu... eu assim, eu brincava muito com meus amigos, porque quando a gente tem amizade com a pessoa, você tem uma... Intimidade, Intimidade né? de brincar. Até hoje nós brincamos, vacaia com os meninos que eu tenho aqui, os amizados aqui. Mas... É... Às vezes eu tive muita atitude, assim, de bullying. Eu já tive e hoje eu acho que se minha mãe nossa, minha mãe matava é eu de bater se pegar um trem desse só que assim, era lá na escola a gente era bobo a gente era bobo, não entendia as coisas é. naquela época o bullying não era, a gente não conhecia como a gente não sabia o que era uma depressão da vida uhum. então hoje o acesso à informação tá muito maior hoje você pode pegar seu filho e sentar e falar meu filho, o bullying é isso você pode explicar é, ele pra vai ele entender. É, é muito mais fácil ter acesso à informação que dia que, naquela época nem na escola não se falava disso, gente na minha época não era de falar disso, depois que a gente foi ficando mais velho, que já veio falar então assim, tanto bullying, opressão é outra coisa, é que nem eu falo para minha irmã minha irmã é nova, eu falo, rapaz se um homem você, se pode me falar eu falo mesmo, cara, outra coisa Jack, fi. Jack é o trem que eu mais odeio na vida, Mais odeio Nossa, meu Deus do céu cara pra frente, querendo agora aconteceu em Goiânia a outra tem 12, né tu vai fazer 13 agora a bicha é uma cavala também. Ela falou, eu vou sentar a mão na cara. Eu falei, pode sentar. E aí, aconteceu agora. Um caso em Goiânia, Tá vendo hoje. O cara espancou a mulher. Ah, foi. foi caso como... de bebida, né? É, porque, na a verdade, eu li e... a reportagem. Aceitou. Eles tinham largado, sabe? Uhum. E aí, a tia dela postou um stories que aparecia uma latinha, ela bebendo. E aí, o cara foi lá e... Espancou e agrediu ela. Agrediu ela. ela, espancou ela. Deu sorte, parece que ela mandou ela a localização pra mãe dela. Cara, que mundo é esse? Que cara babaca, ridículo, uhum. cara. Eu acho esse tipo de atitude... Mas eu acho que isso aí é, mas é falta de, de uma lei que pune de verdade, né? Não ah, um pune, né, cara? A lei é... no papel ela é boa demais, né? No papel. E realmente eu acho que ele só tá preso pela mídia. É. Porque pela, a mídia pela, soltou. Pela, a, a... É, porque se for pela lei, eu acredito que ele já tinha saído. Já tinha, eu acho que ele já tinha saído e prender ele de novo. Porque a, a gente mídia vê é isso muito acontecer, né? Hoje em dia. Infelizmente, na verdade, assim sempre aconteceu. Sempre aconteceu. Só que com a mídia hoje é bem mais divulgado, né? Essas questões do, do feminicídio de, de espancar tem que ser mesmo. Mulher não foi feita para apanhar é... e abuso e abuse, bullying. ou essas opressões assim. Eu não curto, não, cara. Eu acho a coisa mais ridícula do mundo. É claro que a... então vai falar que você é perfeito. Eu não sou perfeito. Eu brinco com meus amigos, meus amigos. chamam... Assim, gay, viado, e aí, bichona, nós brincamos, nós temos liberdade um com o outro. Hum. Isso pra mim não é bullying, desde que não não ofenda o outro, não né? me, não esteja me ofendendo e nem ofender ele. Uhum. É uma brincadeira. Ô gordinho, ô bololô, que nem o gordinho mesmo, não acha de gordinho, não tá nem aí. Ele acha ô gordinho, ô, <laughs> ô bololô, ô, não tem nada a ver, entendeu? Agora, quando você oprime uma pessoa. Ô... E dá pra você notar, quando você tá ofendendo o Exatamente, pessoa tá eu tenta machucar né? alguém, é. Cara, e já é, é muito chato, sabe? Eu não gosto de brincadeira, não. E brincadeira de pegar eu não gosto também. Eu não brinco com ninguém de pegar. <laughs> pegar, eu não curto nem. Tem alguma pergunta aí pra nós? Deixa eu ver aqui. O pessoal tá só te elogiando aqui. Pergunta Nossa, ninguém mandou ainda, não. Eu mas. Falei, eu falei pra eu tinha que colocar o óculos, que eu nem ia chorar, <laughs> ué. É que eu lembrei do o menino. cara quando tem o coração mole, não tem jeito, não, viu, João Vitor? Não, não tem não. Vou falar pra você, viu? <laughs> é. Olha o lindo aí, que homem gato. A Beca falou, é rosa, João? Não entendi, mas você deve entender. Ah, rosa. Não, é as o meme aí, que é. a mulher fala assim, é rosa, João! É... O Cleit... Qual é. Cleitinho? É o Cleitinho, né? Certeza que, brin... que esses negócios tem... Tem... Quanto que eu fiz mesmo? Eu fiz 23 agora, esse ano. Mas você tá novo demais, velho. Não tá doido? Eu tô acabado, mas novo eu tô. Não voltou, não? Volta, pelo amor de voltou, Deus. Voltou, moço? É. O pessoal deu uma caída na internet aí, mas já voltamos. e Eu vou falar pra você, infotécnico não costuma acontecer isso, não. A internet é top. É não, mas é, é porque eu tô aqui, né? E o chifre deve ter pegado em alguma rede aí. Certeza que o chifre deve Falando ter pegado. Falando em chifre, João Vitor. Você já sofreu muito com isso? O chifre? Hum. Eu não, não sou curioso. <laughs> Mentira, uma vez eu fui curioso. Ô, oh, vai ser bobo, lá na influência. Financeira, dor de cabeça. Não, é, mas, mas assim. Sofrer, sofrer não, fiquei sabendo de... Depois de uns seis meses, eu nem sofri assim, não. Sofrer assim É porque eu acho que não era uma pessoa que eu amava de verdade, sabe? Uhum. Mas aconteceu a traição, depois eu fiquei sabendo E foi a melhor traição da minha vida Porque aí ela será que pode falar isso? Pode Não pode citar nome, né? Senão dá processo, né? Ah ah, você não sabe, vou até cruzar as pernas aqui. <laughs> não, e apareceu uma história aí que tava grave de mim. Eu falei, não enxerto certo? ninguém, e... eu não sou de ficar enxertando os outros. Não, mãe, por que isso? Aí era meu, era meu, era meu, aí nós foi, foi, foi na justiça lá, judicial e tal, exame de DNA. E aí não era meu. Capaz, aí rapaz teve que ir na justiça. Oxi, eu ia até na casa do caramba, eu sabia que não era meu. Ué. O trem foi feio, então. Ué. Ela falou lá a data, aí eu calculei no calendário. <laughs> Quantas semanas, falou... Eu falei, pode variar entre uma e duas semanas. Mas três semanas não é demais variar, né? Que já não era a época que eu tava com ela. Porque foi assim: é aquele famoso corno que eu sempre falo. Gente, não volta com isso. Nós teve uma briga e nós ficamos, acho que, umas duas semanas, três semanas largados, sabe? Uhum. E depois voltando. Aí nesse meio caminho ela engravidou e veio ah, que era meu e que era meu e que era meu. E minha mãe pegou ar com a menina, achou que era meu mesmo, minha mãe e a vovó. Eu falei, é vovó. é mesmo? Sua eu... mãe ficou feliz com a meu Deus! Na época foi tenso. E foi bem na época que eu vim embora. E foi um problemão, porque na época que eu vim embora e tal, aconteceu isso. E aí pegou, a galera chegava na minha cidade. E a galera ficava assim: ah, você não quer assumir se eu vi? Puta e eu, ser, calma, né? Zé, calma, que eu vou assumir se for meu. Ah, que o fio é seu, ah, que não sei o que lá. Aí nasceu. Meu Deus, do fio é seu mesmo, Quem é a sua tua cara. cara? Ah, ah, meu Deus do céu, vai ser bobo. Gente, quantas vezes que vocês, pelo amor de Deus. <laughs> não se lute com a opinião dos outros. E eu, na minha cabeça, já assim, forte, né? Eu tinha conversado com minha madrinha também. E minha madrinha junto firme também. Eu falei, vai fazer exame DNA. Aí deu dois, três dias, eu sentei, conversei com a menina também. Ela falou: ó, o negócio é o seguinte, tem que fazer o DNA, porque a gente tem que registrar o neném e tal. Aí fizemos o DNA. Foi lá no judicial lá, fez o DNA. Eu passou uns 15 dias pegou o resultado, né? E não era meu, não. E aí? eu fiquei é é 45 dias na cachaça. Tanta felicidade. <laughs> Foi moço dinheiro da pensão que já tava separado ao bebê tudo. <laughs> e olha, eu, eu na cachaça, mas não teve aquele sentimento assim. Eu nem guardo rancor das pessoas assim, nem raiva, não. Eu por mim. Só porque eu sabia que não era meu. Uhum. Eu achei ruim assim do, do pessoal o julgamento do povo, né? Não, Sim. que é seu, que não sei o que lá, que, seu, que você é um... Você chegava na cidade e a galera te olhava torto já, né? É, que você vai ficar. Já estou assim, ah, você vai ficar igual seu pai e comprar um cigarro. Falei, comprar só se for um cigarro, um derby mesmo. <laughs> aí acabou que não era meu, aí foi a época que eu descobri que eu fui corno. Né? Aí eu falei assim, nunca mais eu vou ser curioso. Aí nunca mais fui curioso. Agora eu tenho um monte de amigo aí que é curioso. É. Aí é, cada vez é um pior que o outro. Ixi. <laughs> o Emerson tá falando aqui, ó. Pergunta do compadre. Pergunta o João se o portão tá inteiro da casa da Goiás. Meu Deus do céu, Jesus amado. Tem história aí, Rapaz dentro. do céu, vocês estão tá achando que eu sou doido? Vocês não viram doido, não? Só quem viu é esse menino eu já viu doido <laughs> na vida, viu? Um belo dia, né? Tinha... Foi até tanto que foi assim que aconteceu esse negócio do, do neném. Aí eu peguei e falei assim: pau, vou comer. Agora eu posso... é porque eu tava pressionado, né? Com medo de ter que pagar a pensão uhum. e já tinha reservado o um dinheiro. E isso aí eu falei: e agora eu vou descontar tudo que eu fiquei guardando? Tipo assim. Do tempo que eu fiquei guardando, eu descontar tudo na cachaça. Vou arrochar agora, porque agora eu posso beber, não tem ninguém pra tratar, não tem nenhum passarinho. Oxe! <laughs> é agora que eu vou chapar o cu. Rapaz, trem ele, bebendo direto, bebendo direto. Um belo dia, eu morava na Goiás, num, num barraco que tinha lá. E lá tinha um primeiro portão, ficava aberto. E o segundo, nós sempre deixava aberto. Uhum. Nunca fechava. Que era daqueles que faz assim, sabe? Fazia e... eu bebi demais e vim Pã! E era no fundo... Oh meu Deus do céu, quem foi infeliz que fechou o portão? E eu não vi, não. Do jeito que eu vi, é só. Pá! Abriu o portão com a moto, moço. E a moto, pá, e a moto não desligava. E eu caí no chão, assim, meio torto, com as pernas tortas, assim. Quem disse que eu dava quando levantar, bebo? E o Hermes, o Hermes, Hermes, Morava comigo, assim, assim. Que que é isso, João Vitor? Eu falei, moço, não sei não, me levanta aqui. E ele já veio, levantou a moto, e eu não dava quando ele levantar sozinho. Eu caí no chão, ele pegou, firmou meu braço, e assim, levantou a moto. Firmou meu braço assim, vai pro quarto lá que eu guardo essa moto e o portão bagaçado abrido. Ou oh, tava tão ruim que eu fui pra, pra porta desse jeito aqui, ó. Eu segurei na parede uhum. e vim arrastando na parede até chegar na porta. Aí chegou na porta, eu entrei dentro da porta, firmei na outra parede que ia pro meu quarto e eu fui arrastando até, até chegar no quarto. Aí cheguei no quarto, aí eu desmaiei lá mesmo. Fiquei por lá, lá mesmo. Você se deitou na cama, Se caras. Não, moço, direto acontece esse trem comigo de não de de deitar <laughs> na cama, mano. Eu erro a cama. Esse tempo atrás não tem nem muito tempo, não, deve ter uns. Três meses. Aí ele ele tem a chave lá de casa, sabe? Ele entra na hora que que é. Um dia eu ele falou assim: eu vou jogar a bola às sete, sete e meia da manhã. Seis dias agora, ele sabe disso. Aí eu peguei e falei assim: não, eu vou sair do frevo e vou, vou pra lá. Pra jogar freio é só assistir? Ah, vou jogar. Nunca na minha vida que eu vou jogar. Pra assistir mesmo. Falei, eu vou sair lá da sertaneja e vou pra lá. Aí, beleza, tinha que dar uma festa e tal. E aí, pegou, eu dei a bobeira de bater de pé da sertaneja ter lá em casa. E ainda bem que no meio do caminho nós achamos uns amigos. Eu achei uns meninos ali, corta cabelo comigo, que era o Felipe o irmão dele. E eu peguei e falei: vocês vão embora de quê? Nesse dia a Rebeca e a Bianca me ofereceu carona. E eu falei: vocês vão embora de quê? Mas vai nas duas na moto. Eu falei: já tá arrochado, que duas é sem capacete. Eu falei: não vou nunca. Quem vai dirigir a Bianca? Eu falei: ah, eu, vai vocês mesmo. duas numa moto sem capacete. É, Eu falei: nunca que eu vou fazer isso, eu não tô doido. Vou de a pé mesmo. Aí eu comecei a pegar um rumo de casa de a pé. E tinha uns meninos lá que me seguiam. Aí tinha uma galera lá. Já fui brincando com os meninos que me seguiam. E aí peguei uma. Aí eu peguei e perguntei aos meninos: De que, é que vocês vão embora? Eles cortam cabelo comigo e tal. Nós brinca direto. Nós vai de a pé. Falei: Ah, duvido. Eu vou também. Por que, que eu falei isso? Era verdade que eles de a pé. <laughs> e aí eu falei: Não, nah, e foi. Nós andou, O Nauco chegou na porta da faculdade. Eu falei: Vocês têm nada pra beber? Não, então, Cristo. É. Aquilo mais barato, moço. Criscoff, não, moço, que a garrafinha até de plástico, meu Deus do céu, nem Rustoff não era. Polac. Falei, hum. vocês têm um polac aí, eu tô com sede aqui, me tem. aí. <laughs> Cara, eu fui beber um polac até lá na feira. E as moravam perto da feira, a feira aqui, sabe? Uhum. E eu moro no IP. Bixi, e eu falei, será que eu vou dar conta de mais ba... ainda Rapaz, eu pensei, será que eu dou conta de bater até lá no IP? De até? Eu falei, não vou dar conta, não. Aí eu peguei eu falei pros meninos, aí comeu o pastel, bebê o caldo de cana. Comentei um povo lá que me seguia, o povo vendo eu bebê. meu Deus do céu, que vergonha. Eu falei, ah, tô nem aí. <laughs> E assim, aí... é, assim, eu sou assim mesmo. Cara. É, o povo já tá acostumado já, nas festas. Aí pegou... Eles me levou em casa. Aí que eles me levou em casa, já era 7 horas da manhã. E eu, te... eu sou que nem morcego. Pô, oh, deu sete horas da manhã, eu... o sol bateu na minha cara, meu efeito é o se eu tivesse sem óculos. Eu ia pro sol, você tava custando parar em cima da moto, desci lá. Aí eu fui deitar, eu deitei só metade do corpo em cima da cama. Uhum. É porque eu acho que eu fui tirar a, a bota. E aí eu não dei conta, eu fiz assim... Eu acho que eu dormi pra, atrás, pra trás e meu corpo ficou metade fora da cama e metade dentro da cama, a calça <laughs> na metade, uhum. porque eu também não dei conta de tirar a calça e sem camisa. E o cara chega lá, João, umas oito e meia, eu acho que ele chegou lá, o Merson chegou lá, ô compadre, que loucura é essa, moço, que festa doida é essa? Eu que vou, moça, tá de bota, quase em pé em cima da cama, com as pernas pra fora da cama e ele pegou eu e deu uma dor na coluna assim depois, meu Deus. E ele pegou e jogou em cima da cama lá. Você tá vivo mesmo? Eu falei, tô, moço, eu tô de boa, pode ir pra sua casa. Eu só me excitei um pouquinho na festa ali e fiquei doido. E cheguei de a pé cansado, cara. Nossa, meu Deus, ele direto acontece isso comigo. Mas eu, eu tô de boa agora, nem, nem tô... Porque agora eu já chego, eu deito com a bota já, eu não fico esperando. Já sabe tirar tem não. como tirar mesmo? Já deito lá com a bota, deixo só o pezinho de fora pra não sujar minha cama e pronto, tá ótimo. <laughs> A Beca quer saber de você, e isso eu acredito que ela já deve saber, na verdade. Certeza. Ela quer que você espalhe pra galera. É, lógico. Ela quer saber qual o rolê mais aleatório que você já fez. Aqui, aqui, deixa eu ver. Com ela. Será que ela tá falando dela? Não sei, mas eu acho que o da Jet Park acho que marcou muito a tá, gente, assim. É, né? Porque nós fomos pra Jet com as duas horas da tarde, eu, a Beca, o gordinho do Bololô. A Bianca, eu tinha uma... não, na verdade, não foi só nós três. Chegou lá e tinha uma galera, e aí o povo já me conhecia eu, aí tinha. O povo aí tirou foto comigo, brincou. brincou. E aí no começo das festas eu sempre fico muito calmo, sabe? Eu fico uhum. olhando, observando que eu tenho, tenho medo, sabe? De, tipo, tem alguém com primeiro maldade. Você entende o movimento. É, porque que... a gente nunca sabe quem tá perto da uhum. gente, sabe? Eu gosto de entender primeiro o movimento, olhar para ver quem tá perto da gente, ver se não tem ninguém com maldade é cara. depois que você bebe também, você não, não. É por isso que eu gosto de beber perto de quem eu confio. Eu não gosto uhum. de beber perto. De... É, eu nunca saí sem. É, é raro, alguém de confiança é, é raro eu sair sem alguém de confiança pra beber. Uhum. Eu saí muito sozinho. Tava saindo muito sozinho, mas não pra embriagar, só pra sair e curtir mesmo. Agora, pra beber mesmo, aí eu gosto de ter gente confi de confiança perto de mim. Então foi muito doido. na né? uma a galera, a galera veio tirar foto de nós. É, acho que pediu até autógrafo, não tinha nem caneta, falei, não. Não <laughs> tem autógrafo, não, a tirar foto. Tira aí, foto e pronto. É, e aí depois desse rolê, aí nós fomos. Nós fomos lá pra casa do Gabriel do Bololô. E aí, quando eu vi isso, era um domingo, nós saímos de casa meio-dia, e quando eu vi era umas três horas da manhã. Meu nós Deus. na rua, bebendo e banhando de piscina, num frio, moço. Eu saí, foi o primeiro. Eu entrei lá e eu olhei assim, falei, o que tá acontecendo? Falei, moço, eu tô ficando é doido, num frio, desse essa piscina. <laughs> eu, eu olhei todo mundo assim, divertindo. Ah, eu olhei assim, falei, quer ver? Aí, eu não sou de tirar a camisa perto de ninguém. E eu tinha tirado a camisa, eu achando muito estranho eu sem camisa perto dos outros. E. Cara, eu tava só de cueca lá também. Eu achei muito estranho, eu sem roupa perto dos outros, assim, dos meninos que eu já conhecia, Sim. né? E aí e as meninas, assim, todo mundo brincando, divertindo, conversando. E eu falei, eu vou dar um tempo aqui e eu vou vazar. Eu não sou de. Eu não gosto de tirar, tipo, eu não gosto de ficar sem calça. Sim. Eu só uso calça, não gosto de usar short. E não sou muito chegado em tirar a camisa perto dos outros e tal. Eu ia assim, O que é que eu tô fazendo aqui dentro? Num free, desse, <laughs> desse, desse jeito. Batendo queixo, batendo queijo, eu falei, rapaz. Quer saber? Vou dar uma disfarçada aqui agora. Ô, oh, gordinho, não sei o que lá. Eu comecei a conversar com o gordinho. Aí o gordinho tá, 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 tá. E ele conversando e todo mundo olhando pra ele. Eu, pum, saí da piscina, peguei o atalho enrolei. Flávio, bicho, na calça, vai entrar? Não. Eu falei, tá doido, meu? Entrar tô no um trem frio desse aí? Vai é morrer constipado aí. Meu maior já foi muito, assim. Bem aleatórios. Eu acho que foi esse. Depois não foi em outro, que foi muito aleatório. Não lembro onde foi, mas nós temos um monte de rolê, assim, bem aleatório que a gente vai e. Ah, lá em Sér... não, lá Sérgio foi bom para ela, só. Ela curtiu bastante, Eu não, que eu tava preocupado com ela. Mas... Você era o motorista da vez. Não, não era o motorista andar, não, mas eu sou assim. Agora eu já costumei sair com a Rebeca, sabe que a Rebeca dá perdido. Mas eu sou assim, você <laughs> sai comigo, eu gosto de saber, o mano, eu vou ali no banheiro, porque a gente não ah, sabe, é. Aí. Às vezes no caminho do banheiro. Ela já é o contrário. Não, você tá aqui... Ela sumiu. Eu sou os mestres dos magos. Ela some. Aí, do nada, você fica preocupado. Pô, será que aconteceu alguma coisa com ela? Aí foi a primeira vez, assim... Que eu saí realmente com ela, eu fiquei meio comido assim, aí depois eu achei ela, mas foi tudo bem. Mas sempre tem rolê aleatório, aí, os, os, e os rolês mais quebrados que você tem, tá, os mais aleatórios, que você fala assim: eu não vou sair hoje, que não quero sair. Não vou sair porque eu não tenho dinheiro. Cara, não vai não, que se sair, parece que o <laughs> trem o trem dá um jeito, sabe? E aí quando você vê, você já tá em outra cidade, já tá perdendo um rumo, tá longe um rumo de casa, sua mente liga onde você tá, meu filho você fala, mãe. Não sei. Perdido. Não sei onde eu tô. <laughs> Sua mãe falou aqui que já aprontou demais com você. Não sei se é, é deve ser com você mesmo. Nossa, eu já dei trabalho já minha mãe. Eu demais hein? com ele. É, o Alexandre Felipe perguntou: qual que é a maior loucura que você já fez? Loucura? Deixa eu ver, deixa eu pensar. Eu acho que pra ele tá falando... muita, é muito? Não tem muito. Eu acho que ele tá falando de festa, né? Porque loucura eu já fiz demais. Inclusive, Alexandre, um abraço aí. Família desse menino me odeia. <laughs> Mas ele me ama, eu sei disso. Mas, assim, loucura, loucura assim, não sei, cara. Eu fiz tantas, eu fiz muitas mesmo. Muita coisa, né? Eu, eu comecei a curtir a vida muito cedo, por isso que eu dei muito trabalho pra minha mãe. E do mesmo jeito que eu sou, hoje eu era antes. Não, não mudou nada, velho. É pouca coisa que mudou. Mudou sim, mais maturidade, eu tenho é, mais é. é, consequências nas coisas que eu penso. Você entende um pouco mais tipo, aqui? E, a... Tipo assim, nós vamos pra outra cidade, nós ia direto em série pra outra cidade, todo mundo bebendo. Ou se eu for pra outra cidade, eu quero saber quem tá dirigindo, se vai beber ou não vai, se não vai beber ou não bebe. E. Sempre aqui ainda tem a Luana, tem a Gabi, tem a, as meninas que tipo assim o povo faz, assim, mas se só anda com mulher, mas é que acontece? Elas é, elas é muito resenha, sabe? É bom de andar com elas porque é o seguinte: elas são responsáveis. Sempre tem alguém que não bebe e nunca precisou de mim. Sempre tem alguém delas aí sempre eu bebo, aí sempre eu saio com elas, sabe? É que nem sair com a Rebeca e com a Bianca, é sempre tem alguém assim. sair com mulher é bom, não é bom porque assim, ah, você quer sair? Como é que você é bom não é porque mulher é assim vamos em tal festa? Vamos. Beleza, tal ah. dia da tal festa, vamos, né? Vamos, ok. Agora o homem assim, é assim, vamos em tal festa? Vamos. Reúne um grupo de amigos aí, muitas das vezes Filho chega da na hora, hora e não cancela. vai. E eu fico puto. Não faz isso comigo não. Aí cancela, não vai dar pra mim na festa. Aí eu fico chateado. sabe? E as meninas não. As meninas é assim, vamos na festa tal dia. Ou que nem na festa do Barro Alto, ela falou um tempo antes pra mim, vai. Ou, não vou lá na festa do Barro Alto, você vai, viu? E chegou no dia, ela me lembrou, vamos pro Barro Alto? Falei, tô pronto. Você não tá foi. É, não, tá, lembrando não. Agora, de loucura, assim, eu não lembro. Teve uma vez que nós né, fizemos uma loucura de ir numa cidade desconhecida, sem minha mãe saber, eu acho que eu tinha 17 anos. 18, foi o dia. É, foi o dia que minha mãe me expulsou de casa. Aí nós. Né, eu acho que, Esse que foi a o loucura, é loucura, né? Um deles. Não é porque minha mãe tadinha, não sabia das coisas <laughs> de mim ainda, não. Eu acho que eu tinha 18 anos, aí pegou nós né, e saiu de. De séries e foi pra Nova Glória Curtir uma festa sem ninguém saber uhum. E eu trabalhava de noite Minha mãe achava que eu tava trabalhando Depois eu ia voltar, ficar na rua um pouco, que eu já tava acostumada E depois eu ia voltar, rapaz Nós parou numa festa lá na casa do caramba Ixi, essa minha mãe não sabe não se acontece trem Mas foi doido esse dia Aí pegou, nós curtindo a, festa, curtindo a festa, curtindo a festa, curtindo a festa E tinha um cara perto de nós Usando uns trens, sabe? E aí pegou e curtindo e curtindo e brincando e curtindo e brincando E tal, era eu, João Preto Joninha na época era show do Van Basten e o Jiraiwai, que na época eles chamavam Monster Bass. Lá no Ipiranga de Goiás. Aí pegou, nós pegou um carro, que eu acho que era do Joninho, um palho e foi, um palhinho azul. E na curtindo essa festa, curtindo essa festa, e trem... Nós desceu um combo de uísque lá, e eu não sou acostumado a beber uísque, e bebemos, me chapando. Rapaz, o cara tá do nosso lado, posso ficar aqui com vocês? E eu, pode, realmente, posso ficar aí de boa, não sou de ignorar ninguém. E ele deixou a garrafinha assim na mesa. E tal, e tal, e tal, e tal... E... Pegava a garrafinha, depois deixava lá e curtia a festa e pegava a garrafinha e deixava lá. Do nada a polícia aparece de trás de nós. E o povo, a polícia vindo, a polícia vindo e olhando. Aí, a polícia tá vindo aí, aí. E daí? E, tipo, cara, o Ipiranga é muito pequeno. E eu acho que tem muita gente que lembra disso. Até até eu acho que é o Newton, mandou mensagem pra mim falou que lembrava disso. E a polícia tá vindo aí. E eu ia assim, falei, é, ela tá vindo aí, né? Eu não sei de nada, eu achando que. Eu, Será tudo que esses caras estão tá todos aqui? E depois veio dois seguranças de cá eu vi no vácuo, dois seguranças aqui. Eles deu um bota na minha mesa aí tal, tal, o que que cê está aí, o que que cê está aí? Eu falei, uai, senhor, tô com o quê? Novinho, com medo. Eu falei, uai, senhor, tô com o quê? Eu tô com bebida. E aí foi ver, tinha uma garrafinha de, de loló na mesa, hum. na época. Ele Era uma cidade pequenininha, cara, e todo mundo, da, todo mundo da cidade tava dentro da festa, eu acho que era numa quadra ainda. Cara, os homens pegou nós lá dentro, Nossa. e levou nós no meio de todo mundo de Brasil. Eu nem sabe dessa, de mãozinha pra Você trás. Tá sabendo agora, com certeza. É, eu acho que ela tá sabendo agora, não sei se esse dia eu toquei nesse assunto. De mãozinha pra trás, moço. E o menino, eu só vi o menino que nem um ratinho, assim, ó. Vazando pro rumo do banheiro. Sim. Eu fui ele lá, fui lá. E o policial olhava assim, eu grandão, eu, não eu vi, vejo, né? Mano. Eu não vi, e eu vi o menino. <laughs> mano, e eu fiquei, puto. E aí ele levou lá e pra lá, e todo mundo olhando assim, tipo, a festa parou e todo mundo fez assim, ó. Olhando nós passando. E nós foi lá pra fora, e o cara excomungou, excomungou nós, excomungou nós. Até que nós explicou pra ele, explicou, explicou. Aí eu acho que o cara meio que confiou em nós, né? Entendeu nós. Aí falou assim: não, vocês podem entrar para dentro. Mas qualquer trem que nós achar lá dentro é de seis. Eu falei, meu senhor, pelo amor de Como Deus, assim, tudo que acha lá é meu, que pode ter muita gente lá, né? É. Eu falei, mas você tá doido, senhor? Calma. Ele falou, não, se eu não achar é de seis. Ah, aí pra mim eu já fiquei. Aí acabou a festa. Ah, acabou nada, né? Eu só lá era cinco horas da manhã. Aí na hora que nós <laughs> chegou em séries de novo, era quatro e meia. Quatro minutos de lá, umas cinco horas nós chegamos em séries. Um amigo nosso ligou pra nós. Isso, o João tava fugido de casa. Eu, minha mãe já tava full puta comigo, que eu já tava na rua uns um dias. E aí, um amigo nosso estourou o pneu lá, e lá é uns 40. Ah, não, acho que é 30 quilômetros, é pertinho. Estourou o pneu e falou: Volta aqui, pra você ajudar nós. Aí nós voltamos lá, bobinho e tal, todo felizinho. Tinha uns meninos que nós no carro, tem alegria bobinho. Pai, que eu cheguei em casa, aí o pau torou, minha mãe. Aí eu cheguei, passei, peguei minha moto, 50 ligações da mãe do João no meu telefone. Meu Deus. E eu falei pro João: falei, Na hora que o nó veio, eu falei pro João: João, por que, que você já não fica já? Sua mãe não vai embaçar, não? Aí ele falou: Vai nada tem nada não, deixa que eu resolvo, aí não resolveu nada, aí pegou e nós voltamos, né, aí nós voltamos, pegamos o carro do menino, voltamos pra casa, cheguei em casa 7 horas da manhã, rapaz, aí peguei minha moto, fui pra casa, que eu cheguei lá em casa, a mãe do João tinha ido lá em casa, aí ela falou que... Aí juntou a sua com a dela... Tá é, ali. e aí só que ela falou pra minha mãe que eu tinha... eu que tava levando o João pra mal caminho, Ixi. tipo que eu era ovelha negra, né, e minha mãe, tadinha, muito inocente na época, não conheceu o... Tipo assim, ela me conhecia, mas ela não era muito de trocar ideia. Ela pensou na. Ela meu falou, filho, é. Não, não. não, ela pensou ao contrário. É. Eu acho que ela pensou ao contrário. Ela, ela não gostou do que ela escutou, sabe? E aí pegou, nós cheguei lá. Aí minha irmã sempre ah, deixava o portão nas manhas pra mim abrir. Aham. Eu bati a mão no portão, tá, trancado. Mandei mensagem pra na cara Cadê o cadeado? <laughs> trancado o cadeado. Minha irmã pegou e mandou só assim: Minha mãe. Só deu pra escutar isso aqui, porque minha mãe, minha mãe já abriu a porta. Pap! <laughs> é jovem aí começou a pagar, sabe eu já falei pra você, rapaz, você não com é esse tipo de gente que você traz problema pra sua cabeça e não sei o que lá, e começou, e não sei o que lá e para com essa... vai ser ator, homem ator que era eu, viu <laughs> cara, a conversa tá é muito boa, eu só preciso caiu de novo a internet ou tá? eu preciso só interromper um pouquinho pra gente falar novamente dos patrocinadores e daqui a pouco a gente volta. Tá galera? Não... Para de sofrer com internet e mande mensagem agora mesmo lá no Instagram da Infotech, técnica infotec. e melhora sua internet agora com a Infotec. E falando um pouco também do Boteco 43, que é um grande parceiro nosso, com um ambiente familiar onde você se diverte, leva a família, o namorado, a namorada, o marido, a esposa, os filhos, enfim, a família toda. Lá você encontra uma grande variedade de porções, bebidas, petiscos e muito mais. Faça uma visita e conheça esse ponte diferenciado. Siga o Boteco 43 no Instagram, arroba Boteco 43 e fique por dentro das novidades e promoções diárias. Boteco 43, o melhor botec. Falando um pouco também sobre a Delaco, que é um espaço totalmente pensado para quem gosta de se cuidar, lá você encontra pilates hidroginásticos. Natação adulto, infantil para bebês, depilação a laser, estética facial, estética vítima, estética corporal e muito mais. Faça uma visita lá na Teláquia. Você encontra a Teláquia no Instagram, Teláquia Saúde e Beleza. Não perca tempo e invista em sua saúde agora. Voltamos, galera, e também falando novamente né, do nosso parceiro aqui, o pessoal lá da Connect Localize. Com um aplicativo maravilhoso para você aí que quer ter notícias da cidade, quer saber de vaga de emprego, você que quer aí é, desconto aí no comércio né, de Goiânia, eles, eles têm muitas empresas lá cadastradas que dão desconto para quem tem esse aplicativo. tá? É, você que quer saber das rádios, escutar uma, uma rádio também, você consegue escutar pelo aplicativo. Tem versículo bíblico, tem curiosidade e tem o podcast tá da City lá com todos os nossos episódios, inclusive esse aqui logo logo vai estar tá lá também. Então, quero recomendar a você a baixar esse aplicativo, conecte e localize lá no Play Store, tá? Baixa e conheça aí, conheça todas as funções, todo o desse liso. E agora é o seguinte: eu acho que você tem que ter um patrocinador de café. É. Eu gente... acredito e confio que tem que ter. Eu achei. Seria top, viu? Seria eu, top. Eu acho viu? que você merece muito mais cê que você. Tá doido. Tá doido. Um patrocinadorzinho com um cafezinho quentinho aqui. Você tá doido? Ser é bom demais. Você que tá acompanhando o João Vitor. o cara vai me convencendo aí. Aí eu, foi até o Darlão, ele tava quase me convencendo. Aí na hora que chegou, ele falou: assim, Não, tem que se falar de cueca. Eu falei: O quê? <laughs> de cueca. Não, de cueca, mas é sunga, é padronizada. Eu falei: Meu parceiro. <laughs> Custou tirar a camisa. Não, eu falei Meus é amigos. Falei assim: Deixa eu te falar um negócio aqui, de cueca. Não, cueca não é sunga. Eu falei: Pra mim é a mesma coisa. <laughs> ainda pior. E ainda pior, porque a sunga, ela, hoje em dia, a sunga ela é, ela é mais curtinha que a cuequinha box, uhum. né? Eu falei: Não, meu amigo, pode desistir. E ele, Não, vamos, vamos, não pode desistir. Aí passou uns tempos e tal, e tal, e ele falou assim, rapaz, deixa eu te falar, é, como o meio agro tá crescendo muito, a gente tá precisando é, realmente de um de um mister pra modalidade country. Eu falei, ó, oh. falei, é, como é que vai ser esse trem? Aí tal, a gente conversou, ele me explicou algumas coisas, aí né? explicou que, que era em Caldas, em Caldas Novas, e eu falei, meu Deus, nunca fui em Caldas. E aí foi e tal, e fomos nos organizando, né? E aí pegou é... Aí pegou... Eu fui para Caldas. Aí o que acontece? No mês que eu fui para Caldas, aquela questão do empresário. Eu tinha começado a dar uma reforma na barbearia. Mudaram algumas coisas. Então, eu tava quebrado. Quebrado. E aí pegou... Eu lembro até hoje. Eu fiz até uma, uma vaquinha. Meus seguidores até doaram dinheiro. Até a Bruna. A Bruna durou uns cinquentão. A Bruna. A Bruna é agrônoma que eu acompanho ela no Instagram. E aí pegou e comecei a fazer uma vaquinha, sabe? Pra ir. Porque é o seguinte. Eu tinha gastado todo o meu dinheiro... Eu não lembro o que tinha acontecido mais, acho que minha moto tinha estragado na época, não lembro, sabe? Mas foi alguma coisa assim que eu tava bem quebrado mesmo. Então eu fui pra lá, aí ele falou, não, então vai ter uma, uma categoria pra você e tal, e aí você pode vestir do seu estilo. Eu falei, rapaz, isso é magnífico. Eu falei, não sei desfilar não. Falei, não, então você chega mais cedo, né, que a gente vai te ensinar aqui, tem passarela e tudo mais. Num dia só aí, você beleza. aprendeu tudo. É, eu peguei amanhã num dia só, só a questão do sorriso que eu ainda fico meio assim, mas na hora lá eu dei conta. É, aí pegou e, e nós ficamos assim meio conversados, sabe? Aí na verdade parece que tinha outros. Outros pretendentes? Não, outros concorrentes? Sei lá. <laughs> outras pessoas Sim. que poderiam ser, sabe? E aí uhum. pegou, foi por meio de uma seletiva, escolheram eu. Só que as minhas avisou, acho que uma semana antes. Aí é por isso que foi essa correria, foi uma semana assim, é o C. Falei, eu? É, falei. Puta que pariu. E agora, nada, Pio? Assim. Aí eu falei, puto, e o dinheiro? Aí comecei, fiz uma vaquinha num dia, ó, bebendo. Os meninos, vamos fazer uma vaquinha? Bebendo. Eu falei, Nós bebendo assim, aí um pro outro. Eu falei, e eu bebendo já de raiva, que tava na merda. Eu eu falei, compara, não, não vai já. dar pra mim ir, porque eu achei que não, realmente não ia dar pra mim ir. Uhum. E aí pegou, a... deu certinho a reforma da barbearia, dá bem no final de semana, que dava um negócio lá. eu falei, moço, eu pego a reforma da barbearia, coloco no final de semana, explico pros meus clientes, né, que não vai poder por causa da reforma. Vou lá, participo do concurso e volto. Oh. E aí eu fui num sábado, moço. saí daqui, eu acordei umas... E aí na sexta eu tava bebendo cachaça. Meu Deus do céu. E bebendo, e bebendo e bebendo. E aí tem então, o Dornelas, o Lucas Dornelos pegou eu e falei assim, mano, Ele trabalhava na Jales, né? E tal. Eu falei assim, mano, deixa eu te falar, que hora que você acorda pra vocês? 5 e meia. Eu falei, será que tem a condição de você deixar lá? Não, busquei eu aqui, deixar lá na rodoviária, quando sair, acho que era seis, era sete, não lembro, acho que era seis. Aí ele falou, não, na hora. Eu falei, não, então beleza, então. Às 5h30, é, eu vou estar em ponta aqui te esperando. ele, beleza, rapaz. E eu cheguei em casa 4 horas da manhã e postei Stories. Eu acho que ele acordou e já viu vi Stories, amiga, não, não vai né? dar merda, ele não vai acordar. E já foi lá direto. Foi lá direto e bati o portão trancado, e só me pulando no muro, e fui lá Deus. na porta do meu quarto e bati, eu não acordava, e do nada deu conta de, de, de me acordar, eu acordei assustado. Moço, já tá na hora já, meu oi chega vermelho. Tá, tá na hora, meu Deus do céu. Aí coloquei o café pra quentar. O Lucas lembra dessa. Coloquei a água do café, o Lucas bateu no relógio. Não dá, não, parceiro, pra colocar café agora, não. foi mas sem Perdeu café? Anos. Ele falou, você vai perder o meu Deus do céu. Aí já montando na moto, fui pra rodoviário. Aí peguei ônibus aqui, 5 horas, cara. Eu cheguei lá. Deve ser umas 6 horas de viagem, né? Foi, eu cheguei 4 horas, 3 e meia da tarde por aí. Tá, tô. É, peguei ônibus 6 horas. Três e meia da tarde. E aí eu lembro que eu tava com pouco de dinheiro, cara. E eu falei, meu Deus, eu tinha dinheiro, acho que dá pra passar de volta. Eu tinha comprado a de ida e eu tinha dinheiro dado de volta. E eu tinha deixado uma margem de erro de 50 reais pra me comer. Uhum. Na primeiro lugar que eu... Pa... Aí primeiro eu comi um pastel aqui, um pão de queijo e tomou... Dois... Eu tomei dois copos de café, né? Logo. Aí tomei esses dois copos de café, levei o chapéu e tudo mais. E levei minhas trânsito, meus trem. E aí já deixei... Acho que deixei seis... 6,7 reais aqui. Eu falei, agora eu tenho só 43. Aí, beleza, rapaz, eu dei uma bobeira de comer na rodoviária. Primeiro, parei em Anápolis Foi descendo, achando que era Goiânia. oi uhum. olhei, que eu, eu não sou de viajar. Foi a primeira vez que eu viajei de ônibus. Eu olhei, né? falei, vai... Acho que eu tô errado, né? Acho que a rodoviária... Aí, o cara do ônibus... Ô, meu filho, onde você vai? Eu falei, uai, tio... Eu, eu, se vocês pegar uns pacaldos, né? Eu tô aqui em Goiânia. <laughs> o cara faltou pouco puxar meu colar. não, moço, volta pra trás, não tá em Goiânia ainda, não. É, eu falei, não, ah, não. tá. <laughs> aí entrei pra dentro, aí cheguei lá em Goiânia, Dei a bobeira, moço, de comer um pastel. Vixe. Não perguntei o preço. Aí eu comi dois. E dois café. Meu Deus. Rapaz, na hora que eu fui ver o preço, acho que a mulher cobrou 20 e alguma coisa. Aí eu tinha 43, eu sei que eu fiquei com 20 poucos reais na carteira e o dinheiro deu passar de volta. Aí fui. Cheguei lá, falei, agora não vou comer mais nada, agora tenho que segurar até, chegar lá. Aí cheguei lá, aí peguei e falei, meu seguidor, galera, eu tô em tal lugar e eu preciso chegar em tal lugar não sei. Aí onde era o, o local que a gente ia desfilar? É dentro da rodoviária. No fundo da rodoviária, assim. afinal é, então... aí deu bom, deu bom. Aí cheguei Tinha lá, que cara. Eu pegar um ônibus pra aí tava enrolado. Não, tá doido, tava tá quase impossível. <laughs> tá quase impossível. Eu falei, não sei o que eu vou fazer, não, mas eu vou dar um jeito. Aí pegou eu fui pra. Aí eu peguei e fui lá e entrei lá dentro, cara, não que eu entrei lá dentro, tanto de, de verdade, povo bonito, cara. E assim, Cês povo bonito... Se hein, não, cara? eu cheguei desse jeito <laughs> aqui que eu tô, moço. Cheguei lá, não que eu abri a porta, todo mundo fez assim... Olhou pra você. Aí eu falei, ó o trouxa aqui, é um babaca mesmo esse cara. Eu desde de chapéu, moço, e todo Sei. mundo já me olhava. E eu falei, ó o babaca aqui, todo mal... Todo mal... Assim, visto dos caras, os caras estavam cara nos ternos e tal... Eu falei, eu sou um babaca mesmo, me achar que, que eu... eu ia fazer gris? Meu Deus, e eu mostro <laughs> sem graça, assim. Aí o cara soltou o grito lá, ô, João, vem! Aí todo mundo já falou, João? E eu, meu Deus do céu, aí eu já fui caminhando, sabe? Aí eu fui lá pro vestuário masculino, aí foi bom demais, eu conheci uma galera legal lá. Aí os meninos já foram me ensinando, e todo mundo já tava lá desde meio-dia treinando, ensaiando. E eu cheguei lá, três e meia. Aí eu, o rapaz falou assim pra mim, você tem que estar tá aqui sete horas. Foi sete horas? Eu falei, ele falou, é, mas na hora que eu comecei a, a treinar, era quatro horas já. Falei, mas então não vou desfilar nada aqui. E aí peguei as mães, aí veio um, veio um rapaz, me ensinou, uhum. é, me ensinou a olhar, parada, é, não perder o, o sorriso, ou se não se manter firme. E foi me ensinando, me ensinando, me ensinando. E fui indo, aí eu conheci o, o João Vitor também, que tinha um rapaz chamado João Vitor. O João foi muito legal, me ensinou um monte de coisa. Aí o João Vitor ia desfilar em Itapaci, como Mr. É, country, Não, acho que é outro nome que chama lá. É. É garoto e garota da festa do peão, sabe? Aí ele ia desfilar lá, ele pediu uma dica de, de roupa e tal. E eu falei, do Cautre eu conheço, pode uhum. deixar. Aí foi, cara, eu aprendi lá, já fomos lá e fui pro hotel, moço. Aí eu peguei, <coughs> conversei com a Paula, que é lá de Caldas. Aí eu falei assim. Aí a Paula já tinha me falado, né? Ela falou, oh, deixa eu te falar, não pega táxi não, porque é caro e tal, vai de mototáxi. Eu falei, que tem mototáxi? Ela falou, tem. Eu falei, eu. Oh, Bom. aí eu falei, então eu vou de mototáxi na frente. Assim tinha um mototáxi. Olha, é Deus. Peguei minha malinha. ver quanto senhor me cobra me levar nesse endereço aqui? Eu acho que o cara cobrou 12 reais. Foi 12, eu, aí então era isso. Era 12 para ir. 12 para voltar. Eu tinha 24 reais para comida e esses 24 reais ia ficar com mototáxi. Aí eu peguei. Tinha um miojo dentro da minha mochila. Aí eu falei assim, rapaz, então vai ser com você. Aí peguei o cara me deixou lá. Aí eu tô no hotel. Cheguei lá no hotel. Não sabia subir de elevador. Meu Deus do céu, o povo rindo de mim. Depois na porta, a porta é um trem lá que Era você automático, faz automático, né? Passa o cartãozinho. Ah, tá. E não abriu, não. E eu... Não abriu, não. Aí eu sei lá que. Aí o povo no Instagram já interagindo. Ou oh, né? assim que abre, não e tal. Tá. E foi me explicando. E eu abri no trem errado. E aí tem um lado certo de passar, e passei. E de quando eu abri, para pro quarto. Abri entrei pro quarto. Não tinha luz. Eu falei, meu filho, eu aluguei um quarto aqui... Sem luz. E sem luz. Aí pegou falou, não, tem uma caixa. Aí todo mundo assim, já esperando. Aí né? tinha uma caixa assim, eu peguei, abri a caixinha, plup, plup, tudo ligadinho, tudo topzinho. Foi até a mãe do Guilherme, que ela tem esses apartamentos lá. Ela arrumou pra mim assim, acho que foi dado, sabe? Uhum. Só tirou da faxineira mesmo. Ela falou, não, meu filho, é pra te ajudar mesmo. e pegou, arrumou esse quarto lá pra mim. Quartão, moça, tinha uma cama de casal lá, tinha mais um colchão assim, dava pra umas cinco pessoas dormir. Apertando dava dez. E aí, já fui pra sacada assim, olhei o movimento. Falei, ah, não dá pra descer na piscina, né? Rapaz, e voltei, arrumei. E no que eu tô arrumando, que eu tô na. No... Como é que é o nome do negócio que a gente fica lá assim, pra fora? Sacada. Sacada. Aí eu tô lá na sacada lá. Aí passa o João. Uai, Mr. Caltron, você não vai, não? <laughs> o João Vitor. Aí eu falei assim, uai, João. Vou, mas eu tô baixando o Uber, né? Que chama os táxis lá, né? E eu baixando no Uber. Todo mundo acha que eu sou bobo, mas porque eu não... realmente eu não. Eu nunca baixei, sabe, aí eu baixei o aplicativo e tô aqui. Como é que foi o cadastro nesse trem? Como é que chama, né? Porque eu tava pensando em de táxi, só que eu falei: se eu for de, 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 de moto mototáxi, amassar minha roupa. Porque eu já fui com a roupa de, do desfile. E aí eu não podia levar a roupa dentro da mala, porque essa roupa que eu tava com a outra era muito grossa, ela ia amarrotar. E aí, eu falei, rapaz, eu vou ter que ir com essa roupa vestida. E aí foi Aí ele falou assim, não, cabe você dentro do carro. E aí foi aí que eu conheci o João, a Renata. E a, e a Tati lá, aí pegou, foi falei, meu Deus, e com maior vergonha, sabe, das meninas, e as meninas foram super gente boa comigo, e já, tipo assim, tratou eu super bem, sabe, não não teve, é, como eu falo, não teve, sabe, a pessoa é pra você assim, não tem aquele receio, que tem gente que olha pra gente, é, sei lá, tipo julga, sabe, aí eu conheci a Renata, o João e a lá completamente fora de ordem, tipo assim, nós quatro era completamente diferente, Sim. e aí fui com elas para lá, não, não, você fome fomos, desfilei lá, e deu certo, aí ganhei lá, e o cara veio para a faixa, eu quase errei na hora do carro para a faixa, você <laughs> treme, e treme, eu não sei como é que os meninos davam conta, não, e os meninos é firme para ir na passarela, eles é firme, o João mesmo, e o João ficou em segundo lugar em Miss Goiás, o João lá do Tapaci, e eu falei, rapaz, os caras é firme, e vai de sunga não tem... Preocupação com nada. Não nada de sumo. Eu não, não precisava, não. local não precisava. Eu falei, uh. Aí nós saímos lá e pegou, rapaz. Aí a noite foi doida. A noite foi loucura. Nós foi bom. Um... Tipo, nós ia para um bar, sabe? Aí eu calculei o seguinte: eu tenho amigo. Quem tem amigo tem tudo. Eu falei assim, mas eu posso ir num barzinho que eu tenho 80 reais? E o povo falou que queria ir em barzinho. Eu falei assim: papá, cada um bebê cinco servir de real, eu pago 50. Então dá pra me ir, né? Isso nós é beber 5 é muito, dá 20 garrafas. Mas se a cerveja for mais cara, é 15. Mas dá pra beber 3. Eu fico calculando assim, uhum. sabe? E famoso. No que nós fomos pra lá, o bar fechava meia-noite e tinha uma balada na frente. Uma balada top. Acho que era Fox, não lembro. Lá em Dente Caldas. Eu falei, caralho, tem uma balada. Aí nós chegamos no bar o cara, não, não vai fechar agora, chegamos uma 11h30. Meu eu falei, Deus. não, meu Deus, depois vamos pra balada. Eu falei, meu Deus, ó, meu dinheiro, senhor. <laughs> aí, eu pensei que a balada ia ser uns 10 reais pra entrar uns 20 reais. Aí nós né? tava lá no, diferente do estacionamento. Aí nós falou que o tio assim, quanto que é pra entrar? Ele falou assim, não. Noite passada começou nos 60, nos 50, foi pra 70 e depois acho que 80. E eu falei, o quê? Pra entrar? O Gustavo Lima vai tocar lá dentro? E aí pegou, virei preso falei assim, nossa. Tô com, é, vou ter que gastar meus 20 reais. E eles acham que tava brincadeira, eles não sabem de stand ou não. Uhum. E eu com puro 20 reais, o que eu poderia gastar. Uhum. Que eu economizei da, do táxi. E eu já, assim, né? Meu Deus, meu senhor. Não, bora, bora, bora. Não vai dar certo. Não, bora, bora. Eu tava com eles, né? Eu falei, vambora, né? Chegamos mais 50 então, pra entrar. Eu falei, foi entrar, vamos entrar logo. Que se vocês terem aumentar eu já, eu já não vou mais. <laughs> não oh, nós entrou lá pra dentro e começou a beber e dançar e brincar e dançar e brincar. Ô, oh, foi bom. E todo mundo olhava pra mim. Bobo da roça, né? O povo olhava pra gente de jeito. E olhava pra gente assim, um cara. Não mais. Não, aí teve um cara que fez uma brincadeira meio sem graça lá, que as meninas foram tracionar o carro. Aí eu, eu só escutei ele falando assim. É, eu acho que ele falou alguma coisa assim, é festa fantasia. Aí eu só ia pra ele assim e firmei a vista, né? Aí eu, tava eu e o João, aí, aí ele pegou esse e começou a rir. Aí eu falei, que arrumar uma briga aqui em Caldas? Aí eu já quieto assim, olhando, e aí pegou, as meninas chegou. E aí, as meninas, claro, todo respeito, mesmo, muito bonita, muito bonita. E as meninas chegou aí, os caras ficou tão sem graça, e eles pegou e parou, sabe? Não falou mais nada. Aí nós entramos lá pra dentro, aí ficou tudo de boa, nós né, Bebeu, e quando eu vi era sete horas, chega em casa. ou oh, vou falar pra você que eu não aproveitei, em Caldas novas, assim, de dia eu acho que duas horas, uma hora. Eu acordei já na hora de ir embora. <laughs> que aí o pessoal convenceu a ah, vir com eles, porque a Renata era de Itapuranga, e o João era de Itapaci. Mas a, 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 a Ruiva lá, esqueci o nome dela, de Itapaci também. Aí ela falou, não, vou deixar eles lá em Itapaci, e voltar pra Itapuranga. E aí tinha um que era de real, não quero dar não. Eu falei, ué, e eu? Eu sou de real, de sério também. Eu falei, é, se eu pegar em sério lá, eu pecarona um, pra, pra goiânia toda hora. Aí peguei, foi isso. Mas foi bom. Eu fiquei com vergonha, viu? Mas passa uma vergonha. E aí eu achei que não ia ter público e tinha. Meu Vai, Deus. Mas nossa. ia ter, ué. Achei que era um trem mais exclusivo, sabe? Fechado, né? Tipo assim, só ia testar os jurados, mas foi bom, foi legal a experiência, sabe? Não me arrependo dessa experiência. Assim, às vezes eu até penso em. Voltar? E em... Provavelmente eu vou ter que passar minha faixa pra alguém esse ano que vem, né? Então, uhum. provavelmente eu vou lá. Eu penso em conhecer um pouco mais, mas é minha correria que tenho, nem aproveitar agora um pouco mais a experiência, Não, agora funciona, se eu for pra né? lá. Eu vou falar a verdade de você. Eu não trabalho não, eu vou na sexta. Quero aproveitar ao máximo. Tá, eu tenho que reformar a barbearia de novo, fechar para poder tirar o dia de folga. Moço, não. Agora eu vou falar meus meus clientes, eles me conhecem, já falo meu amigo, pelo amor de Deus, o pai precisa de uma folga. Senhor Amado, o ano inteiro trabalhando, eu preciso de folga. João Vitor, eu queria saber o seguinte, nos seus vídeos, você sempre tem umas frases que a pessoa, geralmente as pessoas se identificam bastante. É, e aí faz com que elas compartilhem. Isso, exatamente. E tal. Qual que é? Como é que você se inspira nessas frases aí? Cara, ó, frase... um vídeo, Os vídeos, assim, de fundo, Sempre pelo, cê, dançando, pelo né? que você tem falado aí, eu acredito que é o natural é, ser alguém acontece. filma e guarda. é guarda. alguém filma. Hoje é, em agora, dia... Eu queria saber das frases. Hoje em dia, assim, a questão de gravar o vídeo é... Normalmente eu saio com pessoas e eles já estão é, acostumados é. comigo, sabe? Eu uh -huh. é, eles gravam um telefone deles, ou eles pegam que o meu e gravam. É. Minha irmã, às vezes, agora tá gravando também. Porque eu gosto que seja muito natural. Natural, sabe? é muito é mais... Muito mais... mais... Só vai o vídeo, não é de boa demais. Colocou um eletrofunkzinho, batuquinho, tuf, tuf, é. Meu Deus, eu vou até, até longe. Agora a frase, assim, algumas eu, <coughs> eu crio, outras eu recrio e outras eu pego de alguém, sabe assim? Eu vejo alguém postando, aleatoriamente uhum. e pego, sabe? Eu nunca gosto de postar a mesma coisa, sempre eu troco palavras, porque às vezes eu pego uma frase que é lá da, é, vamos supor, Pernambuco. Então, tem um sotaque desses lá. Oxe, é. alguma coisa assim na frase. Eu não gosto. Não Você posso. já entende que se é, adequa co... pra, pra cá, né? É, pro Goiás. Uai, trem. É, pois é. Alguma coisa que não falamos, fala, sabe? Eu não gosto de ficar pegando... E eu não gosto de pôr muito igual. Porque eu, quando eu tenho tempo, cara... É que nem eu falo pra minha irmã. Quando eu tenho tempo... Quando eu tenho tempo e quero, eu estouro o vídeo. Porque eu sei a frase. Porque a frase não é uma questão tipo Não é que eu sou mais inteligente que os outros. O Instagram é uma ferramenta. Então, essa ferramenta, ela pode te ajudar e pode te atrapalhar. É se você não saber usar ela vai te atrapalhar meus meus stories eu uso para entretenimento é, às vezes para publi, mas assim para motivar as pessoas sabe eu gosto de ver a galera feliz interagindo é, vendo meu dia a dia que não é, são, tudo são flores né eu não sou de aparecer lá chorando ou reclamando da vida ou estressado não gosto disso porque quando eu acho que sei lá se você fala que você tá estressado e tal eu acho que é meio que não é uma propagação de ódio bem dizer é um trem assim Sei lá, às vezes você, você passa evita, essa pessoa, né? entendeu? É que nem eu falo, eu não gosto de pessoa negativa perto uh -huh. de mim. Você tem medo de influenciar de forma ruim, né? É, eu vou chegar lá, estressado, não sei o que, lá, vou discutir. A pessoa já tá cheia de problema, ela quer ver não, algo diferente. Não, ninguém quer ver né? problema, não. O problema e história triste, todo mundo tem, cara. É. Todo mundo tem história triste. Eu vou ficar contando história triste pros outros? Não, eu quero ver todo mundo rindo, todo mundo brincando. É Quem gosta de festa e ir pra festa, é, quem gosta de jogar, que joga. Quem gosta de futebol, que brinca ali. E Quem gosta de free-fire, que vai cair lá. Quem gosta de pular em boi, que vai pra lá. E eu, pra mim, eu quero que todo mundo seja feliz, independente do que você é, da religião que você segue, de qualquer coisa. Eu, felicidade é a sua, cara. Você tem que ser feliz. Então, assim, quando eu começo o Instagram ali dando aquele bom dia, pra mim, é um alívio. Pra mim. Eu já acostumei tanto que se eu não fizer aquilo lá, eu já tentei. Esses dias eu tava pensando em parar, que eu tava te comentando com você. E às vezes eu tento, sabe? Mas eu não dou conta. Eu acordo, a primeira coisa que vem na minha mente. É, dá vou bom tomar dia. um café, coloco uma música e um bom dia. A segunda coisa é eletrofunk. Eu já venho com a dancinha depois de é eletrofunk. Eu coloco e eu escuto quase todo dia. Eu quase não escuto mais sertanejo. Porque sertanejo é uma coisa que te deixa apaixonado. Então, eu não <laughs> tá mais, eu evito, eu não escuto, não, não. E na Aí rotina? A, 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 na rotina é de boa. Tipo tipo agora, assim, porque assim, a Rod, você falou que posto todo dia no Store, né? Todo dia 11h30. Geralmente, por exemplo, o Bruno. Ah, do Store? É. Ou do vídeo. Não, o Store mesmo. Geralmente o Bruno, por exemplo, ele tem uma rotina. Ele acorda. Sete horas, vai pra loja, aí passa o dia inteiro vendendo e volta pra casa e todo dia a mesma coisa. No seu caso, você sempre procura mudar alguma coisa no seu histórico uh, você tem postado sempre o dia a dia? Eu mesmo? procuro mudar, sabe? Mas é, acaba que é que nem ele falou, às vezes fica enjoativo e tal. Eu entendo que fica enjoativo. Eu entendo. Porque é o seguinte: eu não posso falar assim, às vezes assim, que tem vezes que meu engajamento cai e eu falar assim. Ah, por que, que é o Instagram que tá assim, cara? É, às vezes é desinteressante, entendeu? Eu sei que tem gente que me acompanha todo dia, cara. Ou tem gente que todo dia tem uma menina, tem uma menina e um menino, que todo dia antes de dormir, na hora que eu vou dormir, ela vê. Ele vem, vê todos os stores e curte todos os stores. Né? Todo dia antes de dormir, porque eu, eu acho que ela trabalha e aí a hora que dá é essa hora. Tem gente que vê todo santo dia. Todo santo dia. Eu, tem uns nomes que eu já decorei, foto eu já decorei, porque eu, às vezes eu dou, quase sempre eu dou uma olhada. É, né? Mas tem vezes que cai o engajamento, mas o que, que é? É. Pô, tem semana que eu tô estudando pra caramba, que eu tô, que nem agora vai entrar semana de prova. Eu tenho que entregar trabalho, entregar tarefa, eu tô estudando, eu tô cortando cabelo. Agora, minha irmã chegou que tem duas semanas. Aí chega em casa, eu tinha que lavar, passar, cozinhar, morava sozinho. Então, assim, ficava meio enjoativo, sabe? Mas eu entendo essas coisas, mas assim, não é de cair, não, o engajamento, não. E eu sempre posso, o povo gosta de ver, eu acho, meus stories, porque é um, não é. É uma rotina, mas não é uma é, é né? rotina. É uma coisa assim. Todo mundo sabe que eu trabalho, estudo e gosto de ir em bar, gosto de sair, gosto de beber uma, gosto de curtir festa. Todo mundo sabe. Mas eu não vou. Eu não vou... Não é todo dia que acontece uma coisa. Sempre acontece uns um trem diferentes. É Às vezes pra você, talvez, seria normal, mas a pessoa que tá vendo é não, algo diferente. É, né? é coisa diferente. Quando eu tô na minha mãe mesmo, todo mundo gosta. Uhum. Todo mundo gosta. E agora, quando a Ana Carla aparece, ela não gosta de aparecer. A voz dela no fundo, todo mundo fica rindo. É, né? Sabe? A rotina mudou muito agora também. Mas é, se você continuar ficar numa rotina no Instagram todo dia, numa rotina. Se for uma rotina assim. Se você estiver bebendo todo dia, essa rotina é boa, o povo quer ver. Mas você fica na rotina de trabalhando, mostrando trabalho, às vezes as pessoas não acham tão interessante, interessante entendeu? Né? As pessoas, muitas das vezes, elas elas, elas não gostam elas de Elas gostam da é presepada, isso é verdade. Oh, Ou da quinta-feira. Quinta-feira, normalmente, eu gosto de beber uma na quinta, sexta, sábado e domingo. <laughs> Segunda, terça e quarta eu dou folga. Mas tem umas quartas que nós de mão. Aí tem vez que começa a quinta. De quinta, o povo já fica doidinho, uhum. esperando. Aí o povo sai. Aí o povo já pro Da sexta. Aí eu trabalho para caramba. Na sexta, vem pra faculdade e sai. pô povo já fica pro sábado, meu Deus, onde é? O trem que eu mais escuto, mais escuto meu Instagram final de semana. Onde é hoje? João, onde é hoje? João, tem festa na cidade? João, <laughs> Acaba que, que vira aqui. Quase... não é obrigação, porque você se diverte com isso. Ah. Mas como o povo te cobra muito onde é que é hoje, você já tem que estar tá se preparando, né? É, aí muitas das vezes eu falo assim. Cara, eu tô em família, ou cara, eu tô no compadre, ou senão eu falo assim, não sei onde é não, mas nós não, não é trombar é isso mesmo, vai dar certo. <laughs> Seja num boteco no meio da rua, tendo cerveja, e nós né, tá, tá de boa. Só que a rotina assim, é essa, sabe? Eu acordo cedo, é, agora minha irmã tá aí me ajudando, tanto na empresa quanto na vida pessoal, acordo cedo, tomo café, nós já levo a garrafa, ela já até acostumou. Eu já, eu já chego na barbearia, é, tem vezes que eu posso lá em casa, quando eu tenho cliente muito cedo, aí eu uhum. gosto de posto lá em casa porque não dá tempo. Ela já fala assim, qual música você quer hoje? Ela já coloca a música, eu já pego meu café. <laughs> eu deixo sempre rodar a música a primeira vez, ela vem na minha cabeça assim, e gira, fala, ah, agora vai. E pronto. Agora quando eu acordo mesmo, eu não gosto muito de conversar, não, né? Quando eu acordo. Eu acordo, é cinco minutos daí arruma. Tá pronto e vai. E vai. Então, essa questão, eu posto muita coisa, mas eu, eu gosto de, de postar meu trabalho, sabe? É, Teve uma época que eu não estava postando muito. Mas o pessoal tá me exigindo, posso o trabalho, cara, você corta o cabelo para caramba, você faz platinado de foto para caramba. Então eu tô postando muito meu trabalho, eu posto muito minha vida, pessoal. Eu posso qualquer coisa, o que vier na mente você tá... É, eu tô aqui, cara, é tal, tal. Tem vez que eu tem vez que eu, eu penso umas coisas, eu posso tipo assim, cara, às vezes acontece na barbearia, eu ver uma fofoca, eu... gente, aí você ver o que, que é acontece. <laughs> eu tava eu tava no eu acho que eu trisquei alguma coisa. Não, eu acho que não. Eu tava comprando uma cerveja num boteco, mar um barraco lá e qual é que sobra para mim, eu e eu aqui gravando aqui, meu Deus, olha, o de um barraco. E as mulheres brigando lá, e lá em Sérgio esse final de semana, e eu tudo bem, não apareceu ninguém. <laughs> e, é, e é sobre isso, agora a rotina mesmo é isso aí, cara. Eu, eu estudo, trabalho. É uma vida de uma pessoa normal. Uhum. É que nem muita gente acha que eu, que eu tenho dinheiro, que eu sou rico. Não, sou quebrado, liso, de a pé. A Mas é feliz, normal. né? Uh, meu Deus, é que nem eu falo, eu só não quero ser pobre o jeito que eu já fui. Que minha mãe já, já passou necessidade de fome, já uhum. assim, de. De fome, não, não é comer arroz, mas de tá doido, entendeu? tem mistura. É, A vez de querer comprar algo diferente, é, tem condições dias, de comprar. Esses dias eu tava conversando com um amigo meu, eu falei, cara, eu só não, eu sou pobre, mas eu não quero ser pobre ao ponto de depender de do cesta dos outros, nós já dependeu de morar em casa dos outros, de tipo assim, os outros. Dá pra nós morar que não tinha condição Sei. de pagar aluguel. E eu falo, eu só não quero ser isso mais. Mas se eu tiver dinheiro comendo, nem moto, eu vou falar pra você que eu preciso pra andar. Se eu tiver perna pra andar e saúde. Hum, o resto eu vou, vou indo, sabe, velho? Porque às vezes as pessoas são muito gananciosas, sabe? Eu sei que eu não quero. É, vou falar assim, ah, você não é ganancioso? Eu sou muito ganancioso. Mas eu sou aquele ganancioso assim. Eu quero trabalhar, eu quero conquistar minhas coisas, eu tenho minha barbearia, eu quero que ela cresça. Graças a Deus eu tenho o Mateus agora me ajudando lá, que eu contratei ele. Tem minha irmã também que ajuda agora. Então, assim, claro que eu penso, eu preciso de dinheiro para sobreviver. Então, não sou aquela pessoa assim. Ah, eu, vou, eu já, já aconteceu de eu ficar estudando noites pra querer dinheiro na minha vida. E eu era fudido. Há pouco tempo atrás eu tava fudido. Tipo assim, psicologicamente. Uhum. Ah, mas o dinheiro não vem, não, mas tal, tá, tal. Tá. Cara, não é assim. Depois, eu juro pra você, o dia que eu parei de correr atrás de dinheiro. Ele veio. Nunca mais eu fiquei preocupado. E ele vai vindo, sabe? Eu trabalho, eu faço umas publi, eu fecho um contrato de música e vai, vai entrando dinheiro e pronto. na Cara sabe, eu não me preocupo mais, não, cara. Ela só fala assim: tem que o boleto pra eu pagar segunda-feira. Beleza, segunda-feira não vê Segunda-feira, tem Tem dinheiro na conta aí? Tem, paga. Tá precisando de alguma coisa não lá em tem casa? tem jeito, né? Tá precisando de alguma coisa lá em casa? Ah, falta comprar isso e isso. Compra. Cara, eu não tô nem eu só quero comer e viver. Eu não preciso muita coisa, não. Agora, quando eu ficava doido assim, ah, eu quero ser rico, ah, eu quero ser aquilo, ah, eu quero ser aquilo. Parece que trava Cara, tudo. Cara, trava né? tudo, o dinheiro não entrava, eu ganhava bem, não bebia Assim, na, pra, pra mim, sempre ganhou o salário, lá era bom. O salário não era ruim. E o dinheiro parece que faltava, cara. Uhum. E eu não saía o tanto que eu saio hoje. Eu fiquei, foi um ano, dois anos na pandemia sem comprar roupa. Hoje, graças a Deus, é claro, tem estilo caltro lá da, da Nicole. Ele... Eu sempre comprei com ela, na verdade. Comprava com a Nicole, falava, Nicole, dá um prazo aí e tal. A Nicole armava um prazo pra mim, passava cartão. Aí, depois disso, eu falei... Que nem eu falei pra vocês, eu gosto de andar numa roupinha boa, sabe? Aí, a Nicole tem a loja virtual, estilo caltro. Falou assim, ó, oh, cara, vamos ajeitar as roupas e tal. Eu falei, vamos. Aí, eu comecei a comprar dela, comecei a comprar... Esses dias ela até. Nossa, esses dias ela falou, ó, vou mandar umas roupas pra você aí. Eu falei, mentira, ela falou, vou, vou mandar umas roupas pra você sim. Você comprou de mim direto, ela pegou e mandou umas roupas lá, eu até fiz uma publi pra ela, tô até precisando fazer de novo. Isso aqui é de lá. <laughs> Massa demais. Mas é bom, sabe, cara? Eu não sou aquele cara assim, ambicioso. Eu só não. Meu único medo, é dois medos que eu tenho assim, muito. Tava até conversando com a, com, a, com a moça antes sobre isso. Falei, ó, meu único medo é morrer pobre. Ou minha mãe morrer e não veio conquistar as coisas. Uhum. Tá doido. Pensa você trabalha, aconteceu, já aconteceu, eu ouvir história assim. <laughs> o cara estudou pra polícia um monte de anos, sabe? Aí no dia que ele passou, que ele tinha que ir lá pegar... Acho que era pegar a farda, não sei se eles ganham um certificado, uhum. alguma coisa assim. Acho que, não sei se foi no mês ou faltava um mês pra ele pegar. O cara pegou e morreu. É isso que eu tenho medo. Tipo assim, estudei, passei o que foi preciso. Abri minha barbearia, sofri pra caralho. E aí, chegar lá num dia que eu falar assim. Agora você quer cara, viver a... É, hoje eu vou conseguir comprar um carro. Mãe, hoje eu, a senhora não vai trabalhar, eu vou comprar uma casa pra senhora. Nem que seja financiada. É, mãe, eu vou dar um salário pra senhora viver e a casa pra senhora. Uhum. Cara, isso pra mim, o dia que eu fizer isso, eu zerei a vida. Eu já falei, ah, eu vou zerar a vida uma hora com a senhora. Aí <laughs> é, eu falo senhora, mãe, nós temos uma casinha e tem. Pois é, agora vai ter outra. Tal dia, e eu vai ser uma surpresa pra ela que você vai ver. Nem que seja financiado. Na hora que eu formar, eu pago, mesmo faculdade dá tudo financiado mesmo. Eu vou chegar lá e falar, a casa tá aí. Cara, isso pra mim acabou. Isso é meu sonho, realizar. É, é, meu sonho é realizar o sonho da minha mãe. meu. Eu estudo por causa dela, porque se fosse por causa de mim, nem estuda. Porque assim, quando você. Você quer dar orgulho pra ela de alguma forma? É, pra quê que que? que eu vou estudar, cara? Eu, às vezes eu fico pensando, pra quê? Tem gente que eu fico pensando, pra que que estuda? Eu não sei, não tenho um motivo assim. Meu motivo é minha mãe, sabe? Não sei qual é o motivo das outras pessoas, porque. Tanto que é bom você dormir despreocupado. Eu tenho <laughs> meu irmão lá em Séries, ele trabalha lá, está de, de mototáxi. Cara, você vê um cara mais despreocupado da vida é ele. Ele é que ele falou: ele compra roupa uma vez na vida, anda com as mesmas roupas, você chama ele para ir numa festa. Ele, ele, ele fala assim se comigo, ele, ele pergunta: eu posso ir de estilo mendigão? Aí eu <laughs> falo assim: não uma roupa minha. Aí ele pega a roupa minha e vai. Só um cara mó tranquilo, sabe? Ele trabalha, ele não, tem um, ele não tem aquele, assim. Ele tem as ambições dele, mas nem aquele cara assim, ah, eu vou morrer de trabalhar. Ah, então. O cara é tranquilo, ah, eu vou estudar. Ele já falou, maninho. Eu tô. Ele falou, igual a irmão falou, eu tô dependendo do seu. Eu tô doidinho que você estoura na vida por alguma coisa, nem que seja pra nós trabalhar na roça <laughs> nós dois juntos. Que eu mesmo, eu não, eu não dou conta de estudar. Ele falou pra mim, eu não dou conta. Eu falei pra ele, irmão, se Deus que vai dar certo, porque eu não sou inteligente, mas eu sou esforçado. Ainda não tô você é inteligente. Ah, sou. Sou inteligente demais. Sou o cara mais burro da minha sala. Só que eu sou esforçado. O dia que eu preciso aprender um trem, cara, eu tenho que aprender. Ninguém vai fazer por mim. Uhum. na pandemia me ensinou muito isso. Atividade, prova. Eu tinha que fazer as coisas, então. Eu aprendi muito na pandemia. Eu tinha que estudar e se virar. <laughs> Mas as coisas assim, são é de boa, cara. Eu não tenho muita, muita lareia na minha vida, não, sabe? Eu só quero trabalhar e viver o meu. É que nem inveja também. Eu não tenho inveja de ninguém, cara. Inveja, inveja cara, ela, ela não mata os outros, ela mata o você. É, a inveja. ela tá corrói por dentro. Não, meu Deus, você fica com aquele egoísmo, aquela inveja do cara. E às vezes. Quem que falou isso pra mim hoje? Ah, o Wagner da Viva Print, sabe? Ele até nós até tá conversando sobre isso. Aí ele falou assim: às As vezes a pessoa fica tanto no Instagram vendo a vida da pessoa que ela acha que a vida da pessoa é perfeita. Ou às vezes ela vive em prol de ver a vida da pessoa e esquece, esquece de viver a vida dela. dela. Esquece de viver a vida dela. Aí, cara, eu acho bem isso. Eu mesmo. Eu não vou mentir pra vocês, desculpa, gente. É raro eu ver stories. Stories que eu acompanho, Beca, acho que é a que eu mais acompanho. Da Beca, acho que é a que eu mais acompanho. Não sou um cara de. Tá não, ligado. não tem tempo também. Uhum. Eu fico mais ligado assim. Eu... Todo meu corre, eu faço meus treinos e tal. E quando dá tempo eu ver sim, mas não é sempre não. É bem raro eu ver stories. Aí todo mundo me cobra isso. Nossa, eu, vejo. eu vejo assim, quando me marca, quando me marca eu vejo. Mas vou lá, é, é, chama a pensar, eu é, chamo atenção, né? eu vejo. Não, pessoal, todo mundo aí quiser ver, que ele, que, que, quiser que ele veja, é só marcar. ele... É, quando marca eu vejo, eu stalkeio <laughs> a galera. É, tem gente que não sabe chamar a atenção, agora tem gente que sabe. Sabe, né? Esses dias uma, uma menina ali me chamou a atenção, eu falei, ela é esperta, viu? Porque é difícil me responder muita gente, mas eu respondo, sabe? E aí, eu não sei, não lembro o que, que ela fez, que ela chamou minha atenção de um jeito diferente, moço. Mas... Ah, ela fez uma brincadeira lá. Uma piada e eu caí na piada. E eu falei, ela, ela soube chamar a minha atenção. Aí eu falei, cara, tem gente que arruma um jeito para dar para chamar é as manhas. Ah, mas foi legal demais. A gente... <laughs> João Vitor. Infelizmente, cara, nosso horário já venceu. É muita gente que ainda participando e assistindo. Sou muito feliz por isso, né? É bom para nós também. Mas a gente tem que encerrar, né? Nosso podcast foi Não muito acredito. bom ter você aqui. Pra, pra nós que tá aqui, parece que passou 20 oh, minutos, meia hora. Mudão, né, né? Cara, quando aqui? você vai ver, já deu quase duas horas é, de live. Eu só vê as historinhas fracas. Você não, você não contou quase nada aqui. Não, quase tem muita nada, coisa, porque ainda. É, muita coisa <laughs> é. é muita coisa. É de revoada e bololô, tem demais é, na conta. Mas, e é porque são só 23 anos, né? É. Mas quando eu fui pra festa, acho que eu tinha uns. Quando eu comecei a. a... Aí eu acho que tinha uns 14, né, né, cara? Já... Não dá nem para 15 não Não dá nem anos. 10 anos direito, ainda não. não dá não, não, dá não. Mas <laughs> porque eu, eu sou eu vivo muito. É que nem eu te falei, é muito é intenso, intenso, né? sabe Eu vou para uma festa, eu, eu vou lá. Cara. Você vai para curtir mesmo. Eu não vou chegar lá e ficar de braço cruzado. É aí, que, tem o que povo... esse cara que namora, vai pra festa, aí ele não pode curtir nem a namorada. Porque uhum. se a namorada curtir, o cara acha ruim. Ou às vezes o cara curtir a namorada acha ruim. Os dois travados lá. Né? Não, tem que meter o louco os dois. O João Souza tá aqui falando, uai, já não tem nem três horas. Infelizmente a gente não pode, né? Tem o nosso parceiro ali que tem que dormir já, já Ah, né Otávio? Que... Não, vai arrumar um colchãozinho pra você na próxima. Vamos uma rede baiana aqui? Vai pra a redinha ali pra você ler, aí você consegue deitar e mexer. Centraliza é... mais... Daí dorme, aí nós estamos enrolados aqui na troca das câmeras. Cada um tem um, A vida da gente é assim, a gente tem o que a gente merece. A gente não merece muita coisa não, viu? João, o João Souza tá falando aqui, ó. É, o janta é aqui, ó. Você já garantiu até a Janta, viu? Não sei quem que é também. Já, quem que é, meu Deus? Manda Instagram. Ah, não, né, João não. Ele fala, é outra pessoa, é o Emerson. O Emerson é. Silva. Ah. É. Tô chegando. É, que... A hora tem que comemorar. Acho que uma cerveja. Não, mas o João Souza depois falou aqui. Hoje a janta é aqui em Fortaleza. João ah, Souza é esse Fortaleza. João é de Fortaleza. Do Indaldim. Forcei é. com ele esses dias. É. João Vitor, então é o seguinte. Eu quero agradecer, agradecer você, tá? Desde já pela sua disponibilidade em estar com a gente aqui. A gente fica triste por ter que encerrar, né? Porque... É tá. bom demais conversar, cara. Conhecer Ó, histórias, é né, Bruno? Conhecer aí, as, aí, as pessoas que a gente aí, não a gente, imagina que. A gente que... entende por que existe live de 24 é. horas. Você vê se você pega um início seu descansado e você pega 5, 10 pessoas, você consegue ficar bem mais de 24 Com horas de conversando. É, Ainda certo. mais revezando, tipo, um dorme, volta, é, dorme. É. Porque vocês dois são entrevistadores, então é mais difícil. É, é. Mas é que nem eu te falei. <laughs> dorme um, descansa, volta. Não, faz uh -huh. de boa, 24 vai, horas. Não, vai. Vai. E passa rápido, moço. Passa, passa rápido moço, demais. Tá doido. Aí, João, antes da gente finalizar, eu queria deixar esse espaço aberto para você agora. Se quiser mandar um recado para alguém, é todo o seu espaço, fica à vontade, tá? O espaço é todo seu, se quiser falar o que você quiser falar, você fica à vontade, viu? Primeiro, eu queria o eu agradecer tudo meus filhos aí, né, que tá com nós aqui. Graças a Deus, tá dando certo, tá indo, né? É, eu tinha uma meta esse ano de bater 10K até 10 e aí nós bateu a meta antes. Então, ano que vem eu tenho outra meta. E acredito que vocês que me acompanham sabem meu jeito, meu o jeito que eu apareço lá é sim mesmo, é, é a vida. E queria agradecer por todas as mensagens positivas que, que todo mundo já me mandou. Negativas eu recebo bem pouco, mas também não dou moral porque as positivas tampam demais. E quero falar que Instagram é para vocês mesmo, vocês divertir lá e brincar, as frases, as frases eu não posso também outra coisa, as frases eu não posso frase que não faz sentido para mim. Uhum. Tem que fazer sentido para mim e para mim pensar que faz sentido para eles também. Porque se eles me acompanham, eles são é, mais ou menos igual eu, normalmente. Com você, né Isso. E eu queria agradecer muito, cara, é, sobretudo nós que contou aqui, não, não consegui falar muita coisa, mas a, a história de Caldas, ou eu lembrei agora quem me deu um pouco de dinheiro também, que me ajudou, né, me patrocinou. O Israel da preço baixo, cara, você é foda desde o começo quando eu comecei. É, que cheguei aqui em Goiânia ele sempre ajeitou os telefones para mim parcelado fazia o que fosse preciso meus telefones estragavam ele sempre ajeitou para mim depois que eu virei influenciador ele tanto que ele que ajeitou um iPhone não um 12 oh, para mim graças a Deus então muito obrigado Israel e o pessoal da Viva Print que não só ajudou é, eu ia viajar, que eu conversei com eles, e eles me falaram assim: não, não é me arrumou 100 reais aí, que eu sou bobo, né? Eu até pedi 300. Você pediu lá embaixo. É, e eles falaram assim: é, eu falei assim, arrumou é 100 reais de patrocínio para mim, não? Aí ele pegou e falou assim: não, pode mandar o um Pix aí que eu vou ajudar você. Essas pessoas me acompanham, gente, não é de hoje. Elas me acompanham desde quando eu tinha mil seguidores, são pessoas que eu conheci lá atrás, e até hoje vem fazendo esforço e, e me dão força para continuar apoio. Então eu sou. Eu meio que falo assim, vocês são meus patrões meus patrocinadores. Uhum. Realmente, eles são fodas, e o que eu puder fazer por eles, eu vou fazer. E em festa também eu, eu alcinei. o Valcinei, o Valcinei é muito tranquilo comigo. Chegou em mim, nós fomos fazer uma divulgação numa festa, ele foi o. Cara, ele me tratou. É porque normalmente em divulgação de festa as pessoas só. Sim, não é que as pessoas. Te usa como objeto. É, te usa como objeto, mas ele realmente ele não, não teve essa intenção de usar, ele só falou assim, mano, você divulgou uma festa para nós, conversou comigo de boa. É, perguntou o que eram as minhas exigências, né? Eu perguntei eu não sou de pedir muita coisa, então falei Bastava com ele. Gostava de ter um café. É, aí nós conversamos. Eu falei pra ele: não, mano, até arrumou tá um ingresso aí e tal, tal. O cara foi muito gente boa comigo. E essas questões de festa, a galera às vezes valoriza muito a divulgação e eu acho que é errado porque quem faz a festa é a gente. Então, tipo assim, os influenciadores realmente chamam a galera. Porque é que nem eu falo pra Rebeca: Rebeca, nós tínhamos que fazer uma festa nossa. Porque, cara, o que vem de gente perguntando onde é a festa. É isso, sabe? E o vosso ajudou muito nós nisso. Você é fora pra caralho, sabe que eu gosto mais de você. E um abraço pra vocês, tudo meu senhor. Acho que não tem mais nada pra falar. Vamos só agradecer <laughs> a vocês, que a vocês é bom demais. Ó, e na próxima vez que eu vim cá, não tiver café, me avisa nas contas dentro de casa. <laughs> a garrafa tava lá, tá aí dentro Sim. da garrafa. Tirou, né? Porque nós andamos o 24 horas. Foi mesmo. 24 horas. Não, mas pode ter certeza que vai ter sim. Não, então, mas vai ter muito. Tranquilo. O café ainda vai jogar pra cima e brincar com ele, igual, igual o povo brincava antigamente. Queimando ainda. Só não vai estar tá quente demais, né? Não, não mas é bom queimar é. a língua. A língua desse tamanho que da falar de muita gente. João Vitor, então, muito obrigado, tá? Mais uma vez, pela sua disponibilidade de estar aqui com a gente. Foi muito bom mesmo pra nós, pra, pra quem tá assistindo, pra quem tá nos acompanhando. Conhecer histórias como a sua. Como Perdão. costumo sempre falar aqui, né, Bruno? é em Goianésia tem um berço de talentos muito grande. E às vezes a gente tem uma rotina da vida, vai e volta, a gente trabalhando. E não imagina que tem pessoas como você aqui então, em Goianésia, que, igual você contou a história do rapaz que te acompanha lá em Santa Catarina mesmo. Pessoas que fazem a diferença né? e talvez não são tão valorizadas ou não são acompanhadas como deveriam. É, então, eu quero Quem? agradecer demais aqui em no nome de todo o podcast. Não é tão grande assim, né? Eu falo todo o podcast como se fosse a Rede Globo, não, né? mas, mas não tá é. Todo. Mas agradeço demais, tá? Peço isso a Deus que. Não, que... Não, é, não, é, não é só um podcast que é uma família, eu tenho certeza é. pra vocês. É igual eu falo pra minha barbearia. A gente não é só uma barbearia, é, a é uma família. família Tantas pessoas que venham, que passam. Eu sou aqui, o pai de todos aqui. Meu é meu lógico. <laughs> Tantos os, os que participam um de forma direta e indireta, É são uma família. E é. vai crescer é. muito isso aqui dia é pegou vocês tem que pedir pro pessoal sair dele de baixo. Não, tomara. não só esse, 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 esse lado de lá assim ó, não, não tá bom, né? <laughs> Mas agradeço demais, peço a Deus que abençoe a sua vida, Amém. abençoe a sua família. É... É. agradecer a sua irmã também, que esteve aqui acompanhando você, né? É, aqui no podcast é. também. Empresária. Irmã, é, é, irmã. Irmã barra empresária, barra auxiliar no, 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 no trabalho. Tudo tudo, cara. Então, obrigado pela sua estadia aqui também, por ter vindo, acompanhando ele. E acho que é isso, né, Bruno? Agradecer, né, Demais pela presença aí, cara, ter vindo então, aí, participado com a o gente. A porta tá sempre aberta também, é, precisar de alguma coisa, a gente está aí, aí, aí direto, viu? E para nós foi top demais. para mim também está é doido, foi bom demais participar com vocês, se foi curto Agradecer é a Beca também, né, porque a Beca foi quem indicou ele há muito, desde a vez que ela veio. Ela... Não, eu tenho que trazer meu, meu amigo aqui, que ele é, nossa, ele é Ah, naquela, bom, e... naquela época, eu acho que eu tinha 9 mil e ia bater 10. Acho que quase ninguém me conhecia, meus vídeos estavam muito estourados. Mas e aí ninguém me conhecia. Eu acho que agora aqui na região quase todo mundo me conhece. É, né? Se não conhece, já viu. Esses dias... É... Não. Eu acabei. De... Eu tô preso, porque senão eu acabei, é acabado. É muita história. É muita história. Deixa então... pra um, um segundo episódio, né? É, é um, um segundo, segundo episódio, episódio. Porque é muita história, gente. Senão não vai dar, não. Todo mundo precisa dormir e eu preciso comer. É. E eu acabei de saber que tem janta pronta. Olha então, aí, eu eu que beleza. <laughs> Galera, então é isso aí. Qual que é o que nós estamos aqui, Davi? Ah, bichão. Pessoal, então é isso. Agradeço a vocês que estiveram até aí nessas quase duas horas de live. É, que Deus abençoe vocês. Segunda-feira tem mais podcast da City. Continuem curtindo continuem compartilhando, continuem seguindo a gente. E você que não conhece ainda o trabalho do João Vitor, segue ele também. Qual que é o Instagram, João? João Vitor LPS é, underline, underline oficial. Aí. Sigam ele lá também, que vocês vão ver os vídeos que ele faz lá. São vídeos muito. Muito intuitivo, muito legal de assistir. E com certeza vocês vão se identificar com algum daquele livro, Você vai se identificar e vai compartilhar e vai se divertir, tá bom? Deus abençoe vocês. Fiquem com Deus. Até a próxima. E segunda-feira que vem tem música aqui. Vamos estar aí com o. Esqueci o nome dele. Pedro Santana. Eu acho que bateu um de Jefferson aqui agora. Eu esqueci. O Jefferson, toda vez que a gente pergunta pra ele, ele. Eu não sei <laughs> quem que é, não. Pedro Santana vai estar com a gente. Ele que é cantor também. Não sei se você conhece ele. Eu ouvi o trabalho dele pelo Instagram de vocês, é, eu conheci né? ainda, não conheci ainda. Ele é cantor também do. do... O Guenésio tem cantor sertanejo e brota do chão <laughs> aqui. Então a gente vai estar aqui acompanhando o trabalho dele. Quero convidar vocês a estar com a gente na segunda-feira, nesse mesmo horário, às oito da noite, nesse mesmo canal. Tá bom? Deus abençoe vocês. Fiquem com Deus, tenham uma ótima semana e até a próxima. Tchau, tchau.